Fala galera, aqui é o trazendo pra vocês mais um vídeo. O que vocês vão ver agora vai ser um RPG de mesa do Cyberpunk. A gente usou tanto o Cyberpunk 2020 quanto o Cyberpunk Red. A gente jogou com o Colute do Universo Paralelo, o Blader Coyote, PS Pedro e mestrando o Matheus. A gente tá jogando toda quinta-feira lá na Twitch do Colute, Colute Up, se você quiser ver com a gente, às 8 horas da noite. E sabadão eu vou estar retransmitindo aqui pra vocês no YouTube. Se você curtir, não esquece de deixar aquele crítico aí no like, se inscreve no canal, dá uma olhada nas nossas redes sociais e, se quiser dar uma ajuda, dá uma olhada no link do Padrim. Fiquem então com o Cyberpunk. Depois de se conhecerem em um trabalho há mais ou menos uma semana atrás, duas semanas atrás, vocês conheceram porque vocês vivem no mesmo andar de um prédio, de um mega prédio, que é quase uma comunidade, uma sociedade ali centrada nesse mesmo prédio, onde 10 mil, 12 mil, ou um pouco menos de pessoas vivem. Nessa noite fatídica, um dos membros do grupo de vocês, o Cobra, convidou vocês a irem num bar chamado de Atlantis, que é uma casa noturna, que tem música ao vivo e tudo mais. Vocês foram convidados para irem até o bar porque tinha algo para contar para vocês. Chegando lá, ele contou, depois de uma apresentação magnífica de rock, ele contou para vocês que ficou sabendo que o Bar Atlantis, o Clube Atlantis, ele é meio que usado por fixers como lugar de recrutamento. Então, às vezes, surgem pessoas que vão no bar à procura de contratar algum talento ou encontrar uma pessoa para poder resolver alguma coisa para ele. Enfim, o bar se tornou um pouco disso. E ele sabia que tinha um cara que era meio estranho, que tinha muito cyberware no corpo, era meio quase robotizado mesmo o corpo dele, que ele era um fixer que estava buscando pessoas para contratar para um serviço. Como ele entreouviu isso na conversa com uma garçonete e tudo mais, ele chamou vocês para vocês se oferecerem para esse trabalho. Vocês conversaram com ele e ele deixou bem claro logo de mão qual que seria o trabalho, que era ir para a zona norte da cidade, que é uma zona uma região meio violenta, meio cedida às gangues, com poucas corporações, e como tem poucas corporações, tem pouca segurança, então um lugar meio violento, meio abandonado da cidade. Lá tem uma gangue, de acordo com ele, contando para vocês, que o quartel-general deles eles chamam de Matadouro, que é uma gangue meio cruel, meio sádica, assim, que basicamente os membros dessa gangue são todos de como que eu posso dizer, maníacos, de certa forma, de gente que perdeu a balança moral há muito tempo do que é certo e errado, ou que curte mesmo fazer o que nós consideramos errado, como matar, estuprar, esse tipo de coisa, coisas horríveis de se fazer. E ele explicou que eram duas coisas que ele precisava que vocês fizessem. Duas coisas não, ele falou que ele tinha dois motivos para contratar vocês para fazer isso. Um é que ele precisava que vocês se infiltrassem, ou entrassem, ou roubassem, do jeito que vocês quisessem. Algo que estava no cuidado deles, e que tinha uma fonte dele no bairro que sabia onde é que estava. E porque a gangue, no geral, estava com transtorno para aliados dele na região. Então vocês toparam o trabalho, inicialmente ele ofereceu 12 mil dólares, eurodólares, vocês negociaram para poder ser mais. Vocês partiram para... esqueci do momento estrela da noite. Peraí, gente. O Takeshi se envolveu com uma determinada senhorita durante a noite, que logo se descobriu que ela era membro dos... Do cara que contratou ela, né, que ele se identificou como sendo dos Brainiac, ele acompanhava ele como uma espécie de segurança e tudo mais. E vocês partiram pro bairro onde estaria essa gangue para roubar esse artefato, e vocês encontraram com a fonte que o Elijah tinha indicado para vocês. Lá chegando, cara, no prédio, que é conhecido como Parque Industrial, o nome do prédio, edifícios do Parque Industrial, vocês foram atrás do Dylan, que era a fonte que ele tinha indicado lá. Ele mora no 14º andar. Vocês chegaram, era um lugar meio obscuro, assim, muita gente morando, um lugar meio, não só obscuro, como escuro, sem luz, sem muita gente prestando atenção nas coisas, gente esquisita pra todo lado. Vocês viram andares onde tinham pessoas lutando boxe, outro andar que tinham crianças correndo. Então, assim, um lugar meio diverso.
E no andar especificamente do Dylan, tava muito parado, muito quieto, muito silencioso. Vocês conversaram com ele. Ele acabou, na conversa, oferecendo a ajuda dele, se vocês dessem uma porcentagem do contrato. Vocês conversaram entre si para poder ver se concordavam ou não com essa proposta dele. Ele saiu do próprio apartamento para deixar vocês conversarem. E quando vocês foram sair do apartamento para conversar com ele sobre isso, sobre vocês toparem ou não o acordo que ele estava oferecendo, algumas pessoas, que vocês não chegaram a prestar atenção nisso, algumas pessoas saíram do elevador brandindo armas, e as armas com lanternas e tudo mais. Ele empurrou vocês para dentro do apartamento dele, abriu um armário dele, tirou uma arma, que era uma arma gigantesca, que parecia uma .50, né? Uma arma que precisa ser segurada com duas mãos, que não tem como nem mirar, que você só aponta para o meio. Ele pensou, ele teve a reação de tomar a dianteira, ir para frente e aparecer, mas antes que isso acontecesse... O bagulho ficou louco. O Takeshi entrou no meio, segurou ele, impediu que ele saísse lá fora e desse a cara. E foi assim que a gente terminou a sessão anterior, na quinta-feira passada. E a gente vai continuar exatamente no mesmo segundo, no mesmo momento que a gente parou na última semana. Então vocês estão escutando as portas sendo chutadas, pessoas gritando, gritaria de todos os lados, aquela gritaria bem abafada, vocês não sabem exatamente o que eles estão gritando para as pessoas, o que eles estão exigindo ou o que eles estão procurando. E o Dylan tá assim, meio nervoso, segurando a arma dele, apertando o cabo da arma dele, meio que olhando para você, porque você segurou ele, você falou, não sei, você não sabe o que tá acontecendo, calma. E é isso, o que vocês querem fazer? Bom, eu parei ele então, ô mestre. Aí eu queria... Sim. Eu queria ver, cara, contigo, até falar isso na outra sessão. Pessoal, só um salve pra todo mundo que tá chegando agora na live, hein? Boa noite pra todos. Seguinte, cara, eu queria colocar um atenção notar pra ver aonde exatamente eles estão. Tipo, se eu consigo ter uma ideia se eles estão se aproximando da nossa porta ou se eles estão ainda, tipo, sei lá, a uns 10, 15 metros dali. Pode rolar aí? Certo. Pode, e inclusive já deixar claro uma coisa aqui, o Takeshi, ele é um solo. O solo, ele tem uma habilidade especial que chama noção de combate. Então, nessas situações específicas onde o solo está correndo risco, ou ele está num momento de crise, ou de, enfim, que ele precisa reagir, a noção de combate, o treinamento militar dele faz ele ter mais conhecimento sobre as coisas. Então, você, além desse 17 que você tirou, você adiciona a sua noção de combate. Quanto você tem? De noção de combate, deixa eu ver aqui, um minuto. Isso. É 4, isso. Então foi 21. Certo. Então é um ótimo resultado. Então você parou, colocou a mão no peito dele, deu uma puxada na cortina, os apartamentos, esses kitnets, né, esses pequenos apartamentos, a porta e a janela fica pro corredor. Ela não fica voltada para a cidade, ela fica voltada para o corredor de onde você entra. Então você puxou um pouco a persiana assim, da janela, deu uma olhada lá fora, você viu que tem 4 caras com fuzis a uns 8, 10 metros de vocês, a uns 4 apartamentos de vocês. Eles acabaram de entrar em um apartamento e atrás deles, tem esses dois entraram, chutaram e entraram, os outros dois ficaram na porta meio que olhando um para o lado e outro para o outro. E tem uma pessoa com eles, que é uma mulher... Ela tá de vestido, um vestido meio social, assim. Ah, não. Parece... Segura o Aí sim, hein? O mestre também não ajuda. Ela tá de... É uma mulher, ela tá de vestido e ela tá com óculos, aqueles óculos meio de cyberware que tampa totalmente o olho, meio parecido Ciclope, sabe? Bem fininho, só que tampa o olho e vai até a orelha. E tá com um coque bem feito na cabeça, assim, bem com cara de aristocracia, sabe? A cara dela lembra aristocracia. E ela tá, tipo, só de trás, esperando, e você vê que ela tá meio de braço cruzado, e em uma das mãos dela ela tá segurando um revólver. Beleza. Você vê que eles chutaram a porta, entraram lá dentro, você começou a escutar gritaria, eles exigindo alguma coisa que vocês não sabem o que é, e puxa a pessoa pra fora, arrasta a pessoa pra fora, você vê um deles dando um soco na cara de alguém, a pessoa, tipo, calada, só olhando pra eles jogando a pessoa de volta pro apartamento, fechando a porta, indo pra próxima porta e chutando. Mas eles não estão matando.
A sangue frio. Não. Beleza. Por cara, enquanto, não. Hora que eu abro e olho assim, eu puxo o cara que eu parei no braço. Ei, ei. Quem são? Reconhece? Eu pergunto se ele conhece eles, tá ligado? A mulher, principalmente. É, antes dele ir pela janela, ele olha pra vocês pra ver se vocês estão todos armados. Vocês estão todos com as armas em mãos? Com certeza. O que vocês estão segurando? Eu tô com a minha espada, com a minha katana. Peraí que okay. Eu peguei a minha sub. Aqui. Tem que dar uns 5. Ok, então tá com cada um... É, e você, cobra? Eu tô... Eu mantive minha katana aqui do lado e tô com a minha pistola com silenciador. Tô okay. Com uma AKR-20 assalto médio que eu comprei. Ok. É, você viu que ele deu uma olhada pra vocês pra ver se vocês estão todos armados. Assim que ele viu que vocês todos estão com as armas nas mãos, ele se relaxou um pouco, olhou na janela pra você. Aí ele parou, deu uma concentrada no olho, e quando ele concentrou, você meio que seguiu o olhar dele pra ver onde é que ele tava olhando, você viu que ele tava olhando pro brasão que tava no colete dos caras. E você também reconheceu o brasão, você não precisa nem jogar um teste pra poder reconhecer o brasão. Esse brasão é da El Caleb. Essa El Caleb? Depois que... Isso. É, depois que a antiga NET foi totalmente destruída, essa nova que se criou a partir depois dos escombros da antiga, que foi destruída por um vírus e tudo mais, essa atualmente ela é meio democrática, por assim dizer. É, as pessoas, artistas, produzem conteúdo de todos os sentidos e tudo mais. E as grandes corporações de mídia que existiam no passado, elas perderam muita força. Apesar delas não terem sido afetadas pela guerra em si das corporações. O El Caleb é um dos canais de notícias jornalísticas mais importantes de Night City. Canal de notícia. Caras, aparentemente, isso. Uma corporação de mídia. Eu pergunto pro cara. Ei, sabe de algo? Por que eles estão aqui? Eu não tenho pendência com eles. Até onde eu sei, pelo menos. Coisa que eu sei, cara. Aí você viu que ele abaixou bem a voz? Ah... A polícia corporativa deles recentemente foi dotada do poder de prender aqui na região. E você sabe quantas jaulas e cadeias eles têm na região? Não. Nenhuma. Você acha que isso te diz alguma coisa? Que eles não costumam ter preocupação sobre quem prende ou quem... Ah, eles resolvem as coisas de uma forma mais agressiva. Eu acho que eu sei porque... Ele tá querendo resolver... Eu acho que eu sei por que estão aqui. Aí você viu que ele foi lá e trancou a porta. Eu tenho um vizinho. Não conheço muito bem. Mas acabei descobrindo essa semana que esse vizinho, ele é um mídia. E ele andou fazendo umas matérias e soltando na internet sobre a vida pessoal de uns âncoras dos telejornais da El Caleb. Nossa senhora. Um deles tá envolvido com boate de swing, a mulher, o marido é de mentira, não tem nem pensamento, é só um robô com imagem pra aparecer na vida com ela. E ele soltou isso e eu acho que eles estão vindo fazer alguma coisa a respeito disso. Acho que se a gente ficar quieto, eles não vão fazer nada aqui. Não vão chegar aqui porque ele é meu vizinho. E por que diabos a gente tem que se ferrar por causa dele, ao invés de tocar ele pra ele, sei lá, com uma granada na boca? Ele é meu vizinho, eles não vão chegar aqui. Tá, mas... Eles estão chutando porta por porta, eles vão chegar na porta dele antes de chegar na nossa. Ô mestre, tem alguma coisa pra rolar pra ver se ele tá mentindo aí, velho? É Human Knowledge, que chama. Mas joga o D10, você provavelmente não tem. Joga o D10 aí. E soma seu Will. Minha Will? Deixa eu ver quanto é que é a minha Will. É 5. Beleza. 12. Assim, cara, numa situação dessa, não parece que ele inventaria toda essa história mirabolante pra poder mentir pra vocês. Pelo menos pra você, não parece que ele tá mentindo. Tá. Não, beleza, então eu vou fazer o seguinte. Eu falo pra eles, todos,
fiquem aprontos. Eu fico meio perto da porta, ô mestre. É, com a katana na mão. Só que, se eu ouvir que eles mataram alguém ali próximos, eu peço pra fazer uma ação, tá? Tipo, será que eu notei que foi uma sangue frio ou que alguém gritou e esse cara atirou, tá ligado? Ok, então vamos jogar iniciativa. Beleza. Posso mandar um papo antes? Pode. Ó, quem não deve não teme. Eu acho que a gente só não devia fazer nada, guardar a arma e deixar rolar. Pois não, é. A gente não vai defender o cara. O cara tá não. Aí querendo acabar com as corporações. Não, se roqueiro. Se conivente com isso. Tá, mas não sendo a minha coisa. Corporação, não sendo eu o alvo também. A gente tem que mudar esse sistema. O cara tá ajudando aí, denunciando as grandes corporações. Vão matar o cara, a gente vai deixar, não vai fazer nada. Estamos aqui do lado. Mas me diz uma coisa, Rocker Boy. Você quer salvar o mundo ou você mesmo? E por que não os dois? Mas a gente tem que fazer algumas escolhas. Nessa hora, mestre, eu subo assim a minha máscara, a minha expressão fecha radicalmente. Tipo, eu vejo que o Cacau, que o Gibson e que o Cobra falam, meio que eu dou de canto. Eu encosto na porta assim, cara, fico com a mão na katana e eu concentro pra ouvir tudo que eu consigo na maior perfeição possível ao meu redor. Ok. É só um segundo que eu tô tentando mudar o mapa aqui no Roll20 e não tá mudando de jeito nenhum. Então bora lá. É, primeiro, Takeshi, o que você vai fazer enquanto o pessoal tá chutando as portas? Tá, tem como engatilhar a ação isso. Aqui no Cyberpunk? Isso, é exatamente isso que eu tô te perguntando. Que ação você vai engatilhar e em que situação ela vai ser engatilhada? Tá, eu vou engatilhar em duas ações. A primeira, se eu ouvir que alguma pessoa foi assassinada do lado de fora, tá? Caso eu escute, automaticamente eu vou sair e vou correr em direção ao barulho. E a segunda é que se eu ouvir que eles estão chegando próximos da porta e tipo, num movimento muito rápido, ou se eles, sei lá, eles quebraram a porta do vizinho ali, do amigo do cara aí, e estão vindo pra nossa, eu vou tentar pegar eles de surpresa. Tipo assim, sabe quando ele vai abrir a porta? Na hora que eu ver que ele vai abrir a porta, eu abro e ataco ele. Beleza. O Dylan, quem cobra? O que você vai fazer? A gente sabe quantos caras são? O Takeshi sabe, mas ele não falou nada, não. Eu passo a informação. Ok, são então quatro, são cinco. Quatro e uma mulher, quatro e uma moça. Isso, é quatro caras com roupa meio de SWAT, assim, capacete fechado, fuzil, colete tampando o corpo inteiro, perna, coturno, tudo fechado mesmo. E com os fuzis bem compridos, fuzis de calibre pesado mesmo, com as lanternas na ponta. Então você aponta pra vocês, até ofusca o olhar de vocês. São quatro desses e essa mulher que tá atrás, que aparentemente é a líder deles, que tá atrás deles e meio que olhando com impaciência, assim, tipo, de braço cruzado, segurando o revólver no rumo do ombro. Tá, eu vou esperar mais um pouco mais, caso eles se aproximem demais da nossa porta. Eu guardo a pistola e saco a katana. Ok. E por enquanto é isso. Beleza. Kaká, o que você vai fazer? Eu vou pro fundo da sala, aquela num cantinho. Fico em posição. Vou cruzar os braços de uma posição que dê pra sacar a sub que tá escondida na jaqueta, né? Ok. Vai deixar o Uzi debaixo do braço. Beleza. Isso. E Joseph? Tem janela nesse apartamento? Tem uma janela bem grande, assim, de uns 2 metros de largura por 1,5 metro, assim, de... E assim, pra essa janela dá pro corredor, então não tem como você pular da janela, porque você vai dar de cara com eles na janela. Não tem nenhuma outra janela no restante do apartamento. Pra falar que não tem, tem uma janelinha pequenininha no banheiro, mas é bem pequenininha. Tá, eu vou ficar mais ou menos atrás do Takeshi e com a meu rifle de assalto médio. Ok, então vocês todos se prepararam, pensaram na cabeça, fizeram um plano mental ali do que pode acontecer e do que vocês vão fazer e reagir adiante disso tudo. Meio que prenderam a respiração, seguraram, vocês escutaram eles chutando a porta, mais uma porta, pessoal gritando e eles se aproximando.
Você viu, o Takeshi, que o Dylan, que tava baixado com a arma pesada dele, você falou, ó, eu tô te falando, não entra no meio. Deixa eles fazerem o que tem que fazer. Ele falou pra mim isso. Isso. Eu ignoro. Eu voto nisso também. Eu ignoro, tipo, eu tô com a máscara aqui fechada. Uhum. Aí você viu que ele olhou... Depois que o Caio... Que o Kaká... Perdão, Caio. Depois que o Kaká falou isso, você viu que ele olhou pra vocês todos. O meu vizinho aqui, ele é conhecido na internet como gritaria. É um... O cara grita, caraca, fala alto. Então ele vai aprontar o maior escândalo. Ele vai aprontar o maior escândalo quando eles chutarem a porta dele. Não pensem que tá acontecendo algo muito cruel. Só aceitem, fiquem quietos, não vamos se envolver com isso. Nossa cidade é desse jeito. A gente só pode aceitar. Eu falo pra ele assim, como assim aceitar? Você ia sair com uma arma do tamanho de um trem aí, agora você fala pra gente... É verdade, mano, olha! Eu aponto pra ele assim, velho. Filha da puta, é real. Aí você viu que ele... A diferença vai ser pago. E eu agradeço que o Takeshi tenha me impedido. É, mano, eu tirei o cara de lá, o cara tava igual um boi, mano, pro negócio. Eu que puxei ele na força. Aí você viu que foi... Bluf! Falta só mais uma porta antes dessa de vocês. Eles entraram na penúltima porta, em duas portas antes de vocês. Aí mais gritaria, a gente sendo jogada no corredor. Amor, você ficou olhando meio de cantinho, assim, no vidro, Takeshi. Você viu que eles puxam as pessoas lá de dentro e mostram pra mulher. Aí a mulher olha, faz assim com o anão, eles pegam e jogam de volta para o apartamento e fecham a porta. Aí chegaram finalmente no apartamento antes de vocês, que é onde esse gritaria que ele falou mora. Você viu que eles chutaram a porta e foi exatamente o que ele falou, cara. Vocês começaram a escutar grito, velho. Ah, me deixa em paz! Ah, desgraça! E você viu que eles começaram a socar ele. E você, aquele grito... Ah, pff, ah, pff, ah, pff. E você viu ele parando de gritar um pouco por causa dos socos que ele tá levando. Eles começaram a puxar ele pro corredor. Assim que chegou pro corredor, que o cara puxou o cabelo dele assim, vocês viram ele? O Takeshi que tá olhando pelo cantinho, ele é meio careca assim, sabe? Tem aquelas entradas todas até a metade da cabeça e ele deixou o cabelo crescer atrás. Aí tem aqueles mullets atrás, sabe? Mesmo sendo careca na frente. Então eles estão segurando nos mullets dele assim e ela olhou pra ele, passou a mão no rosto dele e vai colocar o revólver na cabeça dele. Puta que pariu, velho. Olha lá! Oh, deixa. Meu Deus. Deixa arder, deixa lá, não faz nada. Não é da nossa conta. Ô, mestre. Aí você viu que ele começou a tremer? Aí falou, desculpa, eu não vou fazer isso mais. Eu não vou fazer isso mais, eu saio da cidade. Eu saio da cidade, eu tenho primos em outros lugares. Me deixa. Aí você viu que ela só deu uma risadinha de canto de boca. Aí, Raina, né, eu te conheço, Raina. Por favor, não faz isso. Ele tá meio que implorando. E você viu que ele realmente tem um tom de voz alto, cara. E ela tá... Aí você viu que ela levantou. Ela tá meio que fazendo força com a ponta do revólver na testa dele, assim, sabe? E o revólver, as pontas do revólver, a mirinha de ferro da frente, né? Ela é meio pontuda, ela tá meio que machucando a testa dele com essa ponta do revólver. O revólver compridão. E ele tá meio que chorando, desesperado, tremendo. E você vê que começou a escorrer uma gotinha na testa de sangue da testa, porque ele tá machucando ela. Aí você viu que ela tirou o revólver. Aí ela deu um passo pra trás. Os caras levantaram ele. E jogaram ele da sacada. Sério? Puta! Nossa, pai, já é. Aí você escutou o grito maior, mais alto que vocês escutaram. E cara, é um grito tão escandaloso. O jeito dele gritar é tão escandaloso que parece um negócio dramático, assim, cara, o cara tá só caindo do prédio, né? Não precisava disso tudo. Mas o cara tá gritando, assim, num nível, velho. E como ele tá muito alto, tá no 14º andar. Demorou uns 10 segundos ele gritando, caindo. Até cair lá embaixo, vocês só escutaram blah! E o pessoal... Ele não caiu em cima do carro, né? Blá, espatifando lá embaixo e um pessoal gritando, tipo de susto. Aí você viu que eles acalmaram, abaixaram as armas. Aí ela só fez assim e eles foram na frente, tipo, escoltando ela pra sair do prédio.
entrar no elevador. Mario, mano. Eles estão no elevador ainda? Então. Já fechou a porta do elevador? Pode me falar. Eu tô narrando devagar pra deixar vocês falar o que vocês querem fazer. Eu empurro o Dylan, pego a metralhadora gigante, chuto a nossa porta e atiro enquanto eles estão dentro do elevador. Não é uma má ideia, pior que não é uma má ideia. Realmente. Os caras só vão subir agora. É, beleza. É, gente, o mapa que eu coloquei pra esse momento não tá carregando. Então eu vou colocar só a grid aqui, só pra gente ter uma noção, ok? Beleza. Ok. Que a gente vai se adaptando conforme os problemas vão acontecendo. Eu pergunto pro Cobra. O que você tá fazendo? É... matando eles. A troco de quê agora? E eu tento só acertar os caras e deixar a líder deles viva, mas como ela tá no meio deles, cara. Então ela tá. Então ela que lute. Ela que lute. Eu posso tocar uma granada neles? É, todos vocês, antes da gente começar a atirar, todos vocês podem agir baseado no que ele tá fazendo. Ah, pô, sensacional. Então, vou fazer vocês viram, mestre. Vocês viram que ele foi em direção à porta. Calma aí, mestre, só situa aqui onde estão os caras, só pra eu ter uma ideia. Ah, eu tô tentando colocar. Eu já coloquei várias vezes e não apareceu. Amor, peraí. Porque, assim, na hora que o cobra sai pra atirar, cara, na hora que eu vejo ele correndo, eu tenho noção que os caras estão indo em direção ao elevador também, né? Uhum. Eu vou com ele. Só que eu já vou correr, tipo, em direção aos caras. Só que eu vou conversar com o cobra e dar uma palhinha pra ele antes, tá ligado? É o que você falou, velho. É muito azar mesmo, viu? Não tá indo o mapa? Os tokens... Não tá indo o mapa. Eu tô colocando os tokens não estão aparecendo. Aqui os tokens então. Apareceu sim. Apareceram? Pô. Tá aqui, ó. Os tokens sim. Não, é porque já faz uns 3 minutos que eu coloquei. Pegou os caras do Metal Gear 5 aí lá. Eu vou colocar outro token aqui, mas vocês consideram que é mulher. Depois eu mostro pra vocês porque não tá carregando aqui. Tá totalmente bugado, cara. Olha, apareceu uma pessoa. Apareceu. É. Ô, mestre, peraí. Esse token mais... é a mulher mesmo ou é o improviso? Porque é o token que tava na boate isso aqui. É o improviso. Ah, bom. Falei, pô, é a japinha da boa. Da... porque não tá carregando o token da mulher. Então é mais ou menos isso aqui, ó. O elevador é aqui no canto. Eles estão mais ou menos nessa posição, assim. Ela lá atrás e eles entraram no elevador. Apesar de esse corredor ser só de um quadrado, de 1,5 metro, mais ou menos, de 1,5 metro, 2 metros de largura, aqui é a sacada, logo aqui na frente. Então vocês conseguem ver essa parte comum, logo depois do elevador, do lugar de onde vocês estão. O cobra vai sair e joga aí, por favor, seu teste de SMG, por favor. Eles estão aqui já, mestre. Onde é esse teste? Isso. Ele esperou entrar no elevador, né, pra agir. Onde que eu jogo, mestre? É, lá na sua ficha. Tem... Iniciativa, não? Não. A iniciativa a gente vai considerar a mesma daquela. Lá nas suas perícias, você não tem perícia em SMG. Beleza. Então você vai jogar só seu Roll20, só seu D10 e somar seu reflexo. 1! Nossa! Meu reflexo é 3. E pode jogar 3 vezes. É porque o SMG dá 3 tiros por turno. Que é 3 rajadas, mas... 9! Ok. E 10. Qual que é o seu reflexo? 6. Ok, então o 9 e o 10 acertou. O primeiro não. Assim que você abriu a porta, cara, você abriu meio desesperado, meio transtornado pelo pessoal não estar tomando reação com aquilo tudo. Você meio que sozinho ali, querendo reagir, querendo defender as pessoas, querendo se vingar da sociedade. Você meio que saiu do meio deles, saiu já dando tiro, sabe? Assim que você esticou a mão e começou a dar o tiro, primeiro os tiros foi tudo pra cima, cara. Você não acertou nenhum. Mas quando você focou seu olhar neles, você mirou direitinho, acertou
dois tiros nesse cara da frente. Você viu só ele balançando assim, dando dois passos pra trás com o barulho de as balas batendo no colete dele. E você viu algum sangue saindo. Joga 4d6 pra mim. Ô, Messi. Só tem sacada onde a gente tá ou nos outros andares de baixo tem sacada? Todos têm. Ah. E vocês estão no 14º andar. Tá, eu quero fazer um bagulho depois. Tamo no 10, okay, mano. O cara saiu... virou uma pasta. O cara que é o do 14º andar, velho. Você saiu, metralhou esse cara. Você vê ele balançando, assim, os impactos da bala. Uma das balas que você jogou, que você meio que metralhou, né? Foi aquele... no peito dele. Você viu uma gota de sangue saindo, cara. Mas o cara tá muito bem. Tá com muito colete. Então não machucou severamente ele. Mas assim que você começou a dar o tiro, todos eles levantaram o fuzil pra vocês. Mas eles voltaram do... Eles saíram do elevador, voltaram pra cá? Eles entraram no elevador e ele já saiu dando tiro neles. Não, tudo bem, mas eles saíram do elevador? Ainda não, não é o turno deles ainda. No turno deles eles podem fazer alguma coisa. Isso, nesse momento vocês estão na surpresa. Vocês estão agindo antes deles agirem. Mano. Puta, velho. Tá, eu posso fazer uma ação? Pode. Cobra, você quer se movimentar, correr pra cima deles... Se esconder, pegar cobertura. Depois que eu atiro, eu pego cobertura. Ok, você vai voltar pra dentro do apartamento, né? Sim. E, gente, desculpa aí o cenário improvisado, é porque realmente bugou o Roll20 pra mim. Mas os outros mapas estão funcionando, já testei. Ah, mano, enfim. O que eu faço, velho? Ok, Takeshi, o que você vai fazer? Ô, Messi, isso aqui só passa um por vez, cara, aqui? Só passam por vez. Tipo, não, daqui você consegue atirar. Eu consigo atirar daqui? Quer passar a espada neles. Tá achando que... Consegue, você consegue atirar daqui. Aqui onde eu tô pingando, ó. Aqui é a queda do prédio. E você consegue chegar essa parte que aqui também tem sacada, entendeu? Aqui é também aberto. Então daqui pra cá você consegue ver, porque é tudo aberto, o prédio. Ô, Messi, eu tenho noção que se eu for correr pra cima deles sozinho, eu vou lutar contra 5, né? Sozinho. Possivelmente você vai virar o foco dos tiros. Ainda mais porque eles estão de surpresa, eles não souberam reagir a isso tudo ainda. Então quando eles verem você correndo, eles não estão sabendo como reagir, eles vão virar em você e meter bala. Eu vou atirar então, cara. Eu guardo, eu tô assim, tipo, vai... eu tô do lado da porta, eu vejo que o cobra passa correndo... Eu penso, tipo, eu falo... Em um certo momento eu penso em parar ele. Mas nessa hora meu instinto fala mais alto, eu não paro, eu deixo ele ir. Depois que ele atira e volta, eu pego a minha arma que tá aqui dentro, puxo daqui das que eu carrego nas costas aqui, puxo ela, engatilho e vou atirar. Ok. Porque manda eu sei que esse não é o momento exato pra eu atacar com a minha arma principal, tá ligado? Uhum. Jogada de ataque de fuzil. Isso. 17. Com certeza você acertou. Qual que você quer estar mirando? Eu vou mirar no que o cobra já tinha. Que o cobra atirou. Ok. 23 de dano. Beleza, nossa, cara. E você viu que ele... Assim que ele terminou de atirar, que o cobra terminou de atirar, ele meio que só se jogou pra trás, cara, pra poder se esconder dos tiros que iam vir logo depois. Você viu que ele agiu meio de instinto, sabe? De supetão mesmo. Ele disse... Apontou o SMG, atirou, você entrou na frente dele, ele veio pra do apartamento de novo, meio que se jogando pra trás, você apareceu com o fuzil e como... Acertou um tiro no peito do cara e joga mais uma vez, que você pode dar dois ataques. E nessa hora eu falo, fiquem atrás de mim, não avancem a partir daqui. Aí, Messi, eu dou o tiro, tipo, eu atirei a primeira, eu volto assim, tá ligado? Falo pra eles pra recarregar, puxo, saio de volta no corredor, pego o meu olho biônico, cara, eu foco de novo assim, bem precisamente no cara onde eu atirei agora. Ele tá muito machucado ou não? Cara, tá voando sangue dessa vez. Você pode mirar na cabeça. Se você mirar na cabeça e acertar, é duas vezes o dano. Tá, eu vou... Aí, só que você tem penalidade. Fica mais difícil acertar. Ah, então eu vou acertar normal agora, vai. Deu 13. Beleza, cara. Você saiu, o cara que já tinha levado os tiros do cobra levou mais dois tiros de fuzil.
Você viu que ele só caiu pra frente. Se caiu em cima do fuzil. Os caras olharam pra ele, olhou pra você. E você viu que eles todos os três que sobraram vão mirar um fuzil pra atirar em você agora, nesse momento. E eu grito: covardes imundos! Ok, agora é eles. Eu não tenho ação? É porque você foi mal na iniciativa. Ah, tá. Pra isso que serve a iniciativa. E o Cobra jogou antes deles porque é ele que começou o combate. O primeiro tiro do primeiro cara acertou. O segundo tiro do segundo cara. Nossa! Acertou. O primeiro tiro do segundo cara. Quanto você tem de vida, Coloco? O que foi? Quanto você tem de vida? 40. Só sai 10 e 9. Não, mas calma. Caraca! Calma, né? Não é o dano total, não, pô. Ele tá jogando roll. Eu sei, tá acertando tudo. Acertou todos os tiros, cara. Irmão, todos os tiros de todos os caras. Vou virar uma dois, peneira. Três, já era tua cash, primeiro golpe. Calma, irmão. Relaxa. Você vai lá tomar 16 D6 de dano. Nossa! Que é? Eles são duas bolas de fogo, velho. 16 D6 de dano? Quanto você tem de... Quanto você tem de defesa de peito? Que porra é essa, irmão? Mano, quanto você tem de defesa de peito? Tá tipo Dark Souls essa porra. Pera aí. Jaqueta blindada? Isso. Ó, jaqueta. Você tem a... Eu tenho uma carapaça maluca lá. Isso. Armadura subcutânea é 10 de PB. Isso. E aí eu tenho capacete, colete e jaqueta que dão 11 de armor body. Ou seja, então é 62 menos 21. Então dá 41 de dano, cara. Não, eu você caí. Tem 45? 40. Você tem 45. Não, 40 eu tenho de vida. Pelo menos tá na ficha aqui. Que isso, irmão? Não, eu caí então, ué. Tomei 41. Cara, todos eles estão de fuzil, cara. Eles apontaram, me metralharam você, velho. Você sentiu os primeiros tiros entrando dentro de você e parando com a na sua carapaça de dentro. Mas o último tiro, você viu que você acertou e atravessou a sua carapaça e entrou dentro dos seus órgãos, cara. Você sentiu aquela dor, colocou o joelho no chão. Eu dou uma cusparada de sangue. Como é que funciona... como é que funciona a morte no Cyberpunk? Basicamente, você não cai, você não desmaia. Você não desmaia, tá? Você pode continuar atirando. Mesmo com... Ah, não, velho. Vamos voltar aqui, peraí. Agora mano, 16 D6, velho. Ô, Caio, é tipo, vai tomar 3 bolas de... O escudo dele é pra cada tiro. Olha aí. Então ele levou 4 tiros. Então é 62 menos 44. Então é 21 de dano. Pô, tá vivão pra caramba, então. Tá vivão nada, irmão. Tô com 19, perdão, cara. Perdão. Caraca, tá, mano. Tranquilo. Mas foi mais ou menos a mesma coisa, cara. Nos primeiros tiros, você sentiu que o seu colete segurou, mas os últimos atravessaram, bateram na barreira daquela placa de titânio que você tem debaixo da pele. Algumas bateram e pararam, mas uma delas entrou e te machucou pra caramba por dentro. E é essa que tirou esse dano todo que tá fazendo o sangue escorrer no seu peito, cara. Estragou sua jaqueta. Beleza, eles vêm, cara, eu dou o tiro, né, consigo derrubar o cara, só que nessa hora eu sinto que eu fui muito lento pra voltar, né, eu dei uma escorregada, meu pé direito, na hora que eu saí assim pra fora da porta, que eu virei, na hora de voltar eu dei uma escorregada, eu fiquei meio à mostra, assim, parte das minhas costas, e os caras me arrebentaram. Cara, eu tomo aqueles tiros nas costas, eu vou segurando aqui, só que um deles entra e dói, eu dou uma cusparada assim de sangue no chão, plá! Mas pra dentro do apartamento, tá ligado? Eu dou outra e olho pros caras assim, tô meio apavorado. Beleza. Agora é o Joseph. Tá. Aí. Isso aí ferrou. Cara, isso que eu tô narrando, cara, tá acontecendo no mesmo segundo. Você tá agindo enquanto o Takeshi tá só levando os tiros. Você vai agir enquanto ele tá levando os tiros. Joga a granada! Então, enquanto você estiver correndo pra porta ou fazendo outra coisa, ele vai estar cuspindo sangue pra dentro do apartamento, entendeu? Então, o combate é isso, cara. Em 2 segundos, tudo o que aconteceu, que eu tô narrando agora, tá acontecendo em 2 segundos.
Tá, a minha intenção... só uma dúvida. As cordas, elas têm um... Tipo aquele negócio de ferro de prender. Cordas? É, as cordas. Que... Ah, você tá querendo amarrar e tentar se jogar baixo? Sim, eu quero me tocar pelo andar de baixo. Depois, assim, depende o que eles vão fazer também, né? Mas eu quero ir pro andar de baixo. É, cara, com corda você vai demorar pra fazer isso. Você pode fazer com sua força física. Não é que não seja difícil, lógico que é difícil. Mas é algo que você pode fazer. Não, não vou arriscar, vai que eu caio lá de lá de cima. Então, se eu tocar uma granada... pelo lado, assim, do Takeshi, na direção dos caras. Vai dar bala, dá pra fazer. Tá. Girar o quê? É reflexo. É só reflexo, só joga seu D20 mais reflexo. Na verdade tem arremesso, perdão, mas você não tem essa perícia não. Então joga só o D10 mais o reflexo. Tem que passar de 15. Basicamente é assim, gente. A dificuldade pra acertar alguém em 8 metros, 8 a 15 metros é 15. Então se passou de 15, acertou. É simples assim. Então as pessoas dependem muito de evitar serem atiradas ou das armaduras corporais que elas usam, o que foi o caso do Colute. Ô mestre, Takeshi, né? Se eu for corpo a corpo, eu consigo tentar repostar algum ataque de arma ou não? Ou eles têm, sei lá, penalidade pra me acertar no corpo a corpo com o fuzil? No corpo a corpo com o fuzil, eles não vão dar conta de acertar, vai ter muita penalidade. Rapaziada, Você pode usar aquelas... E você pode usar a katana pra se defender, né? O cara vai te atirar, você tira a katana, esse tipo de coisa. Mas é, Joseph, tá. Vai atacar a granada? Eu não sei se... É que eu não ataquei ainda de nenhum jeito, então eu não sei se vai rolar certo agora. Não sei se foi. É isso mesmo, 15. É a quantidade que você precisava pra acertar. Yes! A granada, ela funciona de 4 em 4 quadrados. Então, se você jogar, você vai acertar todo mundo. Então, você acertou, cara. É assim que o Takeshi voltou, meio que correndo, assustado, com sangue escorrendo na boca dele, com os buracos da armadura. Que ele entrou, caiu lá dentro, você só tirou, puxou o plug da granada que você pegou do chão, lá de dentro do cara que ele tinha mostrado lá na parte de baixo. Você só pegou, tirou, jogou. Você só viu a granada caindo em cima deles, eles tentaram recuar e a galera só poeira pra cima, pedaço de coisa e o elevador caindo. Agora foi a hora que eu não quero fazer isso daqui. Joga 8d6 de dano. Tá, peraí. 8d6 de dano. Henrique, valeu pelo Prime, mano. Muito obrigado, cara. Seja bem-vindo aí. Valeu pelo sub, brother. Tamo junto demais. Valeu pela força. Tragou o elevador da galera. 8? 8d6. Sim. Bom, pelo menos não é 16d6, tá ligado? Tá suave. Eu vou fazer um teste aqui pra eles, pra ver quem que vai conseguir se agarrar e não cair do elevador, junto com o elevador. Ih, ó, ninguém. Vai cair todo mundo. Ixi, ó, os caras falando muito, ó. Alguém ficou. Cara, vocês escutaram aquele... Foi tão alto o barulho que não deu nem pra escutar o povo gritando. Foi tão alto que estrondou. Vocês escutaram a persiana batendo no vidro, sabe? Deu aquela onda de energia. Você viu o elevador caindo, o povo... Você viu um cara pulando do elevador. Mas os outros três, inclusive a mulher, caíram junto com o elevador. E você viu que esse cara veio correndo e se jogou pra trás da bureta e tá virando... Vai tentar atirar de novo. Mas ele tá tentando pegar a cobertura atrás da mureta. Se der pra correr em cima dele, eu vou fazer isso, mestre. Ok, Kaká. Então, meu plano agora foi por água abaixo. Eu iria hackear o sistema pra poder prender eles no elevador. Mas agora o elevador se foi. Ah, não, devia ter falado isso. Pô, eu posso movimentar, atirar e voltar pra dentro, igual o Cobra pode. Fez? Vou fazer isso, acho que é uma jogada mais segura. Tá vendo os quadrados? Uhum. Você tem a quantidade de quadrados que você pode andar por turno
é a, o valor do seu move. Entendi. Então, se você tem 6, você pode andar 6 quadrados por turno. Saquei. Aí não tem aquela parada do D&D, não, de 3.5 de andar e depois atacar. É livre, né? É livre, é que nem um quinta edição. Beleza. Quinta edição é top. São duas ações separadas. Então, você tem ação de movimento e ação de a sua ação normal. Então, você pode andar um pouquinho, agir e depois andar o restante que você precisar. Então você pode gastar a sua ação, ou por exemplo, o Takeshi agora ele vai avançar com a espada. Ele pode deixar de dar um ataque pra poder andar o dobro. Ah, é igual o D&D. É, exatamente. Então é isso, fazer isso. Eu acho que eu não tenho a perícia também. Igual o Cobra, não tenho. Aí qual é que é? Só destreza? Só reflexo. Reflexo. Cara, eu sinto 7. Que a gente ter matado essa mulher vai dar uma merda muito grande. Então. G6. E é tudo aí eu faço um pra cada tiro? É, você pode. É um pra cada tiro. SMG, ela dá 3 tiros e cada um dá 2d6 de dano. Então você pode jogar de novo e jogar de novo depois. É, depois eu te explico. 11. Cara, o primeiro tiro, você viu que você mirou certinho, você saiu a SMG. Ela não é muito de mirar, é meio de você apontar pro rumo e clicar na SMG e você tentar manter pra direção do cara. Então você saiu segurando aquela metralhadora de uma mão pro cara, segurou, você viu aqueles disparos saindo sequencialmente. Você pouco usou essa arma durante a sua vida, por isso que você não sabe usar ela direito. Você viu que os primeiros tiros todos pegaram na mureta. Ele tá escondido atrás da mureta da sacada. Você viu que só bateu na mureta, mas a terceira, foi o terceiro tiro, acertou bem na hora que ele tava levantando. Beleza. 2d6. Você viu que assim que ele levantou e se acertou o tiro, você viu que ele só. É como se tivesse. O colete tivesse parado o dano. Beleza. Não deu em nada. Vou voltar e vocês que lutem. Sou eu? Agora isso, é o Kaká. Cara, né? Ah, não. Não, agora é o Kaká. Não, o Kaká. Eu já agi, pô. Acabou Kaká de atirar. Oi? O Kaká acabou de atirar e voltar. Ah, pior, perdão. É que eu não tô usando o Tony Ward aqui do Rubinho, fiquei perdido. Agora é o Takeshi. Eu vou correr em cima dele, mestre. Eu não posso falar com o Takeshi? Pode, falar é ação livre, vocês falam do jeito que vocês quiserem. Tá. Por que a gente não fala pra esse cara se render e falar o que eles querem, queriam aqui, ao invés de matar ele, ele tá sozinho? Desgraçados! A minha ideia é não matar ele, tá? Eu vou tentar, mestre, eu vou atacar ele, não sei se aqui é igual o D&D, de dar um ataque não letal, tá ligado? Tipo, quero, sei lá, atordoar ele. Ou você vê que ele tá morrendo ou tentar ajudar. Tipo, sei lá, eu cortei, mas... É possível? Ok. Dá sim. Tá. É só você falar que vai fazer um ataque... Não... Com o fuzil não tem como fazer isso. Não, eu vou sacar a katana. Assim. Ok. Tá, beleza. Eu corro aqui em direção, cara. Enquanto eu parto no... Eu saio, né? Eu dou aquela cusparada no chão. Eu dou uma recomposição. Tomo um fôlego. Começo a pensar em tudo que eu passei na minha infância e toda a minha vida passa um filme, cara. Nessa hora eu levanto, mestre. Pego, parto em direção ao corredor. Tipo, o cara tá atirando, né? Uhum. Tipo, desgraçados! E você viu que a ponta do fuzil tem aquele negócio de segurar pra segurar o recuo da arma, sabe? E ele tá só desgraçado. E aqueles, aquelas FAL, sabe? Que dá. Não é uma metralhadora muito. Tá, cara, ele vai atirando alguns tiros. Eu foco muito com o meu olho biônico. Eu consigo ver que as balas... A arma não tá na precisão exata. Então algumas eu consigo, tipo... Vou ripostando na espada. Outras eu dou um passo pro lado. Bate no pé assim, eu saio correndo. E quando eu chego nessa parte aqui, ó... Da parede... Eu dou um pulo, bato com o pé esquerdo pra pegar um impulso pra ir pra cima dele. E nisso eu saco a katana assim do meu... Da minha cintura e vou fazer um corte nele. É, ok, cara. Você viu quando você chegou perto,
de que o óculos dele, que ele tava com aquela capacete de SWAT, sabe? O óculos dele estourou os vidros e um deles entrou no olho dele. E tá aquele sangue caindo, escorrendo no olho dele, ele tá quase cego. Por isso que ele tá atirando meio que pra qualquer lugar. Beleza. Pode jogar seu ataque de arma branca aí. Primeiro. Pra você chegar até lá, você tem que abdicar de um dos ataques. Ah, tá. Eu não posso atacar com a penalidade lá, né? Ah, pode. Se você quiser fazer o segundo ataque com a penalidade, pode. Menos 5. Tá, mas esse primeiro ele tá vivo ainda? Pode tentar jogar aí, 4d6. O dano tá embaixo, deu 15. Ah, tá, perdão. Ele tá... Tá vivo ainda. Tá, eu vou fazer outro então. O body armor dele é 12. Tá, mas a katana ali ignora um tanto, ignora, né? Ignora metade. Então, no caso, foi 15 menos 6, você deu 9 de dano, né? Não Isso. matou. Tá, eu vou atacar de novo ele então. Ok. Bom, mestre, sei lá, eu com briga... É que eu não sei, eu não tenho mais ação pra fazer uma manobra, né? Eu ia tentar... Não, as artes marciais é só pra... Você fala manobra em que sentido? Não, eu ia tentar segurar ele. Imobilizar ele. Isso é uma ação, você pode me falar, eu vou agarrar. Agarrar é uma... Mas eu só posso no próximo turno. Se você... Ou agora com penalidade. Tá, eu vou atacar, que meu bônus é maior. O próximo turno é o meu? Deu 20 menos... Quanto que é? 5? 5. É 15. Beleza, cara. O primeiro, você pegou ele meio de surpresa, ele só segurou, deu um passo pra trás, você deu um corte nele, no peito dele, você viu meio que o colete descolando do corpo dele, meio que quase caindo, você cortou de fora a fora o escudo dele, mas a segunda catanada, ele vai tentar baixar do ataque. E eu falo, se renda agora, se quiser viver. Eu joguei um D20, perdão. É costume demais. É empate. Empate é sempre pra defesa. Sempre pra defesa. Então o segundo, você falou, se renda agora, ele abaixou e você passou a katana direto. Tá vivo ainda. Você viu, cara, que o olho dele tá destroçado, cheio de vidro enfiado no olho. E tá, ele cortou o supercílio com a explosão. Tem sangue caindo, e você viu que o braço esquerdo dele tá meio deslocado. Cara, ele tá bem capenga. Eu falo de novo pra ele se render. Eu posso fazer outro ataque, ô mestre? Com a penalidade? Pode, agora com menos 10. Com menos 10? Bom, quem não... Nossa, aí vai ser impossível, mano. Ah, vai. Tá, não deu. Mas beleza. Eu falo pra ele, se você quiser viver, se renda agora. Olha a sua situação, não seja tolo. Preze pela sua vida. Você sabe que Night City não é um lugar justo pra ninguém. E você, voltando nessa situação, sabe que o que lhe resta é apenas a morte. Então aqui você pelo menos pode tentar sobreviver. Pense nisso. Cara, quando você falou isso, que é o turno dele agora, você viu que ele deu dois passos pra trás, apontou o fuzil pra você, meio sem saber se te escuta ou se te mete a bala. Você viu que ele enfiou a mão dentro do colete dele e jogou a granada na sua frente. Cara, eu sabia que isso ia acontecer. A galera fez... Você só ficou cego, cara. Você não tá enxergando nada. Vocês todos que estavam lá de fora olhando, vocês tudo ficaram cegos de uma vez. Os que estão lá fora, vocês viram ele correndo. Ele pulou da sacada. E ele esticou a mão e a mão dele desaclopou do braço. E ele pegou na sacada e pulou pro andar de baixo. Oh, shit. Eu grito pra atirar. Atirem nele! O próximo turno é meu? Ele vai chegar lá embaixo. Ele vai. Tá. Agora é o. É o Dylan, que eu esqueci de agir com ele no primeiro turno. Ele vai pegar a arma dele e tentar metralhar o cara. E o cara tá fazendo um arco pra poder pular no andar de baixo.
Beleza, cara. Assim que o cara jogou a flashbang no chão, cegou vocês todos, o Dylan saiu lá de fora, começou a metralhar enquanto ele tava tentando fugir. Finalmente esse cara fez alguma coisa, mano. Você viu que na metade do caminho que ele tava fazendo o arco, ele jogou a mão dele quase como se fosse um arpão, sabe? Segurou no coisa e fez o arco. Quando ele se jogar no andar de baixo, ele só saiu e foi acompanhando, dando tiro nele. Todos os tiros acertaram, velho. Fez o arco levando o tiro. Você viu que ele só bateu na sacada de baixo e caiu lá embaixo. Lá embaixo. Puxa vida. Aí foi passando alguns segundos, vocês foram. A visão de vocês foi voltando. Eu corro em direção. Não, antes de correr, mestre, eu dou uma olhada aqui pra baixo, cara. Eu chego bem na ponta do elevador, eu olho pra baixo, uso a minha visão. Todas as visões que eu tenho no olho, tá ligado? Na penumbra, plá, plá, plá. Eu quero ver como é que tá o chão lá. Tem corpo? Cara, tem dois corpos lá embaixo. Dois? É, o da mulher você não tá vendo. Puta que pariu. Tan, tan, tan. E tipo, como é que tá, mestre? Eu vejo assim que eles estão... Você... Não, cara, explodiu. Caiu lá embaixo, estourou. E a parte do teto caiu no chão e tudo mais. É, joga o notar pra mim, por favor. O atenção notar. Lembra de jogar sua noção de combate, porque essas situações você tá agindo por instinto. 13. É, não, é, a noção de combate adiciona. Ah, então é 14 ali, isso. Você percebeu, cara, que na metade do caminho, mais ou menos, lá pelo oitavo pro nono andar, começou a aparecer um corte na parede. Como se alguém estivesse tentando segurar o elevador de cair. Eu pego, então, nessa hora, eu corro, venho até aqui e falo: alguém está vivo, próximo do nono andar. Não podemos deixar sair daqui com vida. E eu... A gente está em qual andar? 14º. O mestre, nessa hora... Ou que eu tá seguindo vez ainda? Eu vou tentar ir para a escada. Ok. Mano, se essa mina sair daqui... Se essa mina sair daqui viva, a gente tá morto, cara. É, mestre, tá ação livre a roda ou tá seguindo turno ainda? Não, pode falar do jeito que você quiser agora. Ah, então beleza. Assim que o Gadesh falar isso, eu vou procurar um terminal pra ver se tem como fazer alguma coisa no sistema daqui rápido, entendeu? Okay. Vou até perguntar pro... Como é que é o nosso amigo mesmo? O nome dele? Dylan. O Dylan. Dylan, tem um computador que eu posso usar? Tipo, galera procurando assim, ô Dylan, tem uma lan house aí. Uma lan house aí. Você tá vivo, Dylan? Que porra? Eu perguntei por educação. Você viu, né? Você viu que ele apontou. Você viu que ele apontou pro computador dele. Tava lá, o computador dele tem várias telas. E você viu, assim que você sentou e começou a digitar, você já percebeu que já tá conectado no sistema do prédio. Imaginei que eles teriam feito isso, graças a Deus. Joga interface pra mim aí. Tá, eu tô andando pelas escadas. É, eu também já desci, viu, mestre? Correndo. Eu acho que o Joseph foi comigo, né? Então vambora. Ok, cara. Você foi digitando, você usou, você conseguiu barrar a senha que impedia você de controlar as câmeras de segurança. Assim que você ultrapassou essa senha... Você, enfim, conseguiu craquear ali a barreira que impedia você de ter controle total. Você conseguiu ver a câmera de segurança. Assim que a câmera de segurança apareceu na sua tela, você viu a mulher que vocês tinham visto agorinha. Ela tá meio sem pele, velho, nos ombros. Como se tivesse caído as peles. E você viu que por dentro os ossos dela são de ferro. E nos braços dela tem duas garras, assim, saindo dos braços dela. E a ponta das garras tá torta, como se ela tivesse tentado usar a garra pra alguma coisa. Interessante. E ela tá, tipo, andando assim, cambaleando, segurando um dos braços. É como se tivesse quebrado o braço em direção à porta. E ela tá em qual a câmera da onde que eu tô vendo? Ela tá lá no térreo. O prédio só tem uma câmera no térreo. Eu já vou gritar pra eles. Ela tá no térreo e tá correndo, ela tá indo embora. Tá, e a gente consegue alcançar ela? Mestre, pela escada não. Eu corro muito, hein, mestre? Cobra. Meu move é alto. Continua sendo 14 andares, velho. Não tem como a gente tentar... Cobra, você tá lá em cima. A gente consegue ver ela da sacada lá embaixo? É isso que eu ia falar, vocês conseguem ver sim.
Ela começou, assim que ele falou, ela tá no térreo. Você olhou lá pra baixo da sacada, você viu ela surgindo, assim. E você viu um carro e um furgão atrás do carro, e ela tá em direção ao carro. Tá estacionado atrás da caminhonete bonita de você. Um sniper aí na hora que seria bom agora, hein? Pô, Messi, eu tô comunicando, dá pra comunicar com o Kaká por telefone, alguma coisa? Tem, o agente. Você não precisa nem falar, você só pensa que ele te liga. Então eu penso pra ele tentar algum mecanismo pra rastrear ela. E eu continuo descendo com o... E eu... Vamos, Joseph! Desce comigo. Eu vou descendo, eu falo pra ele tentar de alguma forma rastrear ela. Ok. Desce os pulos aí, Zé Cautela. Tenta pegar essa mulher de alguma forma, cara. E eu continuo correndo em direção ao térreo. Beleza, eu sou hacker, Cacá, não sou duro, não. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra fazer. Cacá, você vai fazer alguma coisa? Você acha que você pode tentar dar um tiro nela, cara? Dá um quê? Cacá... Não, perdão, eu tô falando que Cacá é o cobra. É o cobra. A medusa, minha cobra, resiste a uma queda de 14 andares? Se eu jogar ela lá embaixo? Caralho! Resiste, velho. Resiste? Ela vai levar um dano. Mas resiste. Depois é só consertar. Ah, não sei, hein? Arriscada. Mas você sabe que não... Que morrer, ela não vai perder a utilidade. Ela vai morrer da queda. Ela já saiu do prédio, ô mestre? Ela tá, tipo, na entrada do prédio saindo. Eu penso, então, pro Kaká tentar fechar a porta, se tiver como. É, quando eu falo pensar, é tipo, você pensa e o seu sistema operacional liga pro Kaká e você mantém conexão com ele. Aí você pode falar normalmente. Ei, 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 Zé! Fecha a porta, fecha a porta! Dá pra fazer isso, mas tem algum sistema pra eu poder fazer isso? É meio antiquado o prédio, cara. É, eu imaginei. Pelo jeito que você descreveu na outra aventura, eu imaginei que seria dessa forma. Eu vou descer as escadas com eles. Cara, ela tá saindo pela calçada? Aham. O prédio tem garagem? Não. Não? Ah. E abrir a porta da garagem na cara dela. É, beleza, vamos fazer um teste aí. Eu vou em direção à minha moto, mestre. Meu pensamento é isso, tá ligado? É, joga aí o D10, adiciona o move. E vamos ver quanto tempo vocês vão demorar pra chegar lá embaixo. Eu também jogo. É, mais 7, o meu deu 11. O Cobra também. Todo mundo, menos o Kaká e o Dylan. Que o Dylan vai estar lá atrás também. O D10 mais o move. D10 mais o move. Eu tenho 9 de move. Caraca. É investidor. 2 e move eu tenho 4, 6. Eu já toquei? Não, peraí. Já jogou. O meu deu 11, tá, mestre? Tem uns 7 de bônus. Ok. Vocês começaram a correr das escadas, cara, e aquelas escadas que fazem assim, aí tem uma curva, desce mais um, depois tem outra curva, desce mais um pouco, e cada uma dessas curvas, a cada duas, dá um andar. Então vocês foram meio que pulando, segurando na mureta, no apoio de mão, foram pulando de 8 degraus a 8 degraus. E você viu, Takeshi, que o Joseph é meio maluco nesse sentido, velho. Ele foi pulando e ele pulava os 8 andares, segurava na parede, se jogava pro lado do... Ele foi pulando igual um doido. Você viu que ele tá abrindo distância de você, de tão rápido que ele tá indo. É, bem, eu sigo no meu ritmo. Takeshi... Ficou todo de pau dura essência. Não, eu sou rápido, hein, mestre? Não, mas você tá rápido pra caralho. Ele botou 9, velho, move. O cara mas o meu tem um 7, já é muito. É, mas você tá rápido pra caramba, Takeshi. Você também tá muito rápido, só que você acha que o Joseph tá perdendo o medo da morte, porque ele tá de um jeito que ele tá se jogando e segurando e se jogando. Eu só falo pra ele tomar cuidado. Ei, cuidado. Mas mesmo assim, cara, mesmo assim, vocês vão demorar pelo menos uns 20, 30 segundos pra descer. Não, beleza. O meu pensamento é chegar na moto. E, mestre, eu vou tentando observar, na hora que eu chego no térreo, eu quero tentar observar, tipo, se tem alguma marca, sabe, de pessoa que tentou correr rápido, sair dali, ou se tem marca de sangue dela, ou marca, tipo, de resquício de pedaço do corpo, de ferro. Eu quero ir analisando isso, sabe? Tipo, obviamente, eu não vou parar pra olhar, mas eu quero... E vou passando com meu olho biônico, assim, que vê bem, né? E eu quero tentar enxergando o que der. Ok.
Tá, quando a gente chegar lá, ela vai estar onde? É, vocês vão demorar uns 15, 20 segundos. Ela vai demorar bem menos do que isso pra chegar no carro. A escada é externa? É, tipo externa, aquelas escadas meio externas. Assim, eu, ela andando, então. Isso, vocês conseguem ver enquanto vocês vão descendo olhando. É, rapidão. Kaká, você viu que quando você olhou pra câmera de segurança e falou, eles estão no térreo, o pessoal correr, desesperado, você conversando meio que mentalmente com o seu agente, que é como se fosse seu celular, mas que ele fica meio que integrado com o seu corpo, né? Então você consegue mandar mensagem com a mente, fazer ligação com a mente. É... Assim que você falou isso e você viu que a galera ofegante tentando correr atrás, você viu que o Dylan entrou pra dentro do apartamento dele, falou, não acredito que eu vou fazer isso. Abriu uma mala, tirou um negócio que parece uma escopeta, só que na ponta onde seria o cano, ela é aberta, totalmente aberta, como se fosse oca lá dentro. E você viu que ele foi na beirada da sacada dele, fez... E o negócio, você escutou um barulho de algo de ar comprimido sendo puxado, e ele soltou, e foi... Você viu que saiu uma bolinha do negócio, e não parece arma explosiva, não parece que é um negócio tipo lança-granada. Mas você viu que foi e pregou no carro dela. Plá! Foi isso que aconteceu, pregou no carro dela. Puf! Eu só vou perguntar, é um rastreador? Não, ela não vai conseguir ligar o carro. Boa, Dila, finalmente, mano. Aí sim. Isso tudo é um teste pra gente ver se a gente leva o Dila na nossa missão. Ele quer impressionar, tá ligado? O cara aprovou. Se ele mais alguma coisa pra fazer aqui, vamos logo. A gente tem que, eles podem precisar de ajuda. Ela já pode ter pedido ajuda. É, vamos logo. Eu vou ver que eu saí da cadeira e vou junto com ele. Ok, vocês foram correndo atrás. Dá pra usar a atenção notar pra ver se tem... quantas pessoas tem ali no carro? Cara, não tem ninguém no carro. Você não precisa nem jogar o dado. Você tá sozinha, então? É, tá sozinha. Ela tava literalmente... Ela e os quatro soldados que acompanharam ela. Burra. A gente chega nela, mestre? Ela não tava contando que alguém ia jogar uma granada nela. Na hora que isso tava no elevador. Ó, toda vez que vocês passam pela metade do andar, vocês conseguem olhar lá embaixo. Então vocês estão passando, dando uma olhada, pra ver ela chegando no carro. Quando o Joseph tava lá pelo sétimo andar e o Takeshi tava pelo oitavo, ou seja, estão um andar de distância mais ou menos, vocês deram uma olhada, vocês viram ela abrir a porta do carro. E é um carro meio... vocês sabem que esses carros, eles têm a capacidade de voar, se ela precisar. Mas consome muito combustível e eles não costumam ser usados pra isso. Mas vocês sabem que se ela quiser, ela pode pegar esse carro e vazar bem rápido daqui. Então eu quero lançar a Medusa lá de cima do prédio pra tentar imobilizar ela, tipo, prender ela, assim. Ok. Deixa eu pensar num teste pra isso. Você tacar a Medusa lá de cima, em cima dela, pra imobilizar ela. A cobra vai criar asa, velho. É o lendário, tá, joga aí. Voador, irmão. Dando asa à cobra. Joga aí o D10, mais o seu reflexo. E coloca mais sorte também. E eu vou botar que a dificuldade é 20. E acho que não foi o D10. Não sei se eu joguei duas vezes ou se foi. Você tirou 8, velho. Quanto você tem de sorte? 4. Então deu. E reflexo 10. Reflexo 10? Não pode ter reflexo. Não. Reflexo 6. 10 com a sorte. Então nossa, deu 18. Putz. Você pegou em um desses andares, você pegou a... Desacoplou ela nas costas, né? Ela se desacoplou sozinha. E enquanto você passava pelo andar, ela mesmo saltou. Você viu que ela fazendo aquele... como é que chama? Serpenteando no ar, assim, sabe? Pra tentar cair em cima dela. Mas ela caiu uns 2 metros de distância dela. Só não caiu em cima dela. Mas ela tá rolando pra tentar pegar ela. Mas antes dela chegar, ela fechou a porta. Mas você sabe que ela consegue quebrar o vidro, tentar entrar carro de alguma forma. Ou furar o pneu. O Kaká consegue se comunicar com a gente pra falar que o carro dela não vai funcionar? Consegue. Consigo, mas não vou fazer isso não. O Zé Carlton é foda, irmão. eu vou comunicando com ele. E aí, Zé, alguma novidade? Rápido! Para ela.
Estou tentando, mas não sou o Flash, o imbecil. A galera você não pode... é o cara da velocidade, ô? Mas não Flash. Você não é um ninja? Não. A galera falando no chat, faz uma lombada com a cobra. Ei, Zé, não podemos deixar ela escapar, cara. Você é melhor do que ninguém, cobra. Sabe que nós morreremos. Quero que a Medusa quebre o vidro e tente imobilizar ela. Tá, lembrando que a Medusa não tem personalidade, ela não tem ação própria. Quem tá agindo é você com a cabeça dela. Uh-huh. Com a visão dela, como se você passasse a controlar ela, né? O cara fica agindo com a cabeça da cobra, é foda isso. Então é o teste do seu personagem. Então joga reflexo mais brawling. Briga. Eu jogo só o dado de briga e somo reflexo, é isso? Isso. Na verdade, joga um teste de... Opa. Ok, joga um teste de primeiro antes, pra poder ver se você consegue quebrar o vidro com força bruta. Joga um teste de feitos de força, se você tiver perícia. Não tenho isso. Tenho então briga. Joga... joga só os 3d6 de dano, então. Se passar da vida do vidro, quebra. Tá no briga, né? Não, só joga 3d6 de dano. Tá. Que é o dano da cobra. 3d6. Nossa! Opa. Beleza, cara. Antes dela, ela caiu uns 2 metros atrás, fez aquele barulho de lata caindo. Ela fechou a porta correndo, ela deu aquela serpenteada, meio que se estilingou e se jogou no vidro. Ela bateu no vidro, quebrou o vidro, você viu que o vidro caiu em cima da mulher, e agora você vendo, você meio que parou na escada pra prestar atenção, né, com a cabeça, você consegue ver a mulher de perto, você viu que a mandíbula dela tá deslocada, ela tá com sangue no rosto inteiro, ela tá com o braço deslocado, e o braço dela, os dois braços dela são cyberware, e ela tem aqueles ganchos debaixo do braço. E os ganchos estão todos estragados. Cara, você vai fazer o quê com a cobra? Conseguiu entrar? Eu quero que ela imobilize, pra gente chegar, dar tempo da gente chegar lá embaixo e interrogar ela, alguma coisa assim. Tipo assim, enroscar nela assim pra imobilizar. Ok. Joga... Pode ser briga mesmo. Agarrar é briga mesmo, se não tiver artes marciais. Opa! Beleza, você tirou um 10, então o 10 é um crítico, sucesso crítico. Então você foi muito bem no resultado. E você viu que ela enrolou nela, segurou os braços, você viu que ela tava tentando, ela falecendo. E ela só tentou colocar o pé no acelerador, e você viu que o carro fez... Desligou. Ela enfiou o pé no acelerador, meio que presa, né? Enfiou o pé no acelerador, o carro desligou. Como se alguma coisa estivesse impedindo ele de ligar. Isso joga notado aí pra mim. Cara, eu tô imaginando o pessoal do prédio. O que os caras tão pensando agora, velho? Os caras de boa com a vida deles. Não, beleza, véio, cara, você foi correndo, girou ela, a cabeça... Levantou a cabeça da cobra e ficou assim, caramba. Nove e meio ainda, mestre. Calma, a live tá mais 18. Mas, pô, a gente tem 30 anos agora, já, cara. 30 anos. A quinta série nunca sai, cara. Nunca sai. A cobra levantou a cabeça e meio que encarando a mulher. Você viu que ela arregalou. Ela arregalou o olho, encarou a ela arregalou o olho, depois você viu a cobra. Levantou a cabeça da cobra, arregalou o olho. Velho, eu que não tenho 20 anos, eu tô bem. Como se ela tivesse se comunicando com alguém, aparecendo um monte de código vermelho no olho dela. Você consegue ver, tipo, códigos de programação subindo e descendo do olho dela, como se ela tivesse... Eu ainda posso fazer alguma coisa? Não, isso foi só ação. Tá. Não, pode. O que você quer fazer? Quero que a cobra abocanhe e tente tirar o olho dela. Beleza. Então, primeiro, antes de você fazer isso, ela vai tentar se soltar da cobra. Mas como ela tá muito machucada, ela vai ter uma penalidade de menos 5. Inclusive, Takeshi, você está com essa penalidade de menos 5. Só esqueci de te avisar. Do quê? Tá? Do quê? Talvez você... É do olho? Você tá com metade... Não, é porque você tá com metade dos pontos de vida. Aí você fica com...
com penalidade pra acertar, fazer suas perícias e... Demorou. Ih, caiu? Ixi, nós. Não, é... voltou. Até melhorou, porque eu tava com zoom, não sei por quê. Ok, ela vai jogar um teste de penalidade menos 5. E o teste dela vai ser body, que ela tem 6. E briga, que ela tem 2, menos 5. Não foi o suficiente. Então ela tá se segurando, você viu que ela tentou fazer uma força pra se soltar da medusa. E não foi o suficiente pra se soltar dela. Você viu que ela tá que faz força e aqueles códigos subindo no olho dela. Agora você pode tentar atacar o rosto dela pra tentar tirar o olho. É, um ataque assim mataria ela ou não? Ou tipo, só tiraria o olho? Você que me fala. Se você quiser que o ataque não seja letal, não vai ser letal. Mas não... você tá me pedindo pra arrancar o olho dela. E é uma cobra que não tem mão. Ela só tem boca e dente. Então, talvez, se dependendo da quantidade de dano que você tirar... Tá, então eu vou só manter ela presa. Ok. Depois de alguns segundos, de 10 segundos depois disso, vocês chegaram no térreo. A gente vai em direção ao carro. Takeshi e Joseph. Tá, na hora que a gente tava descendo assim, eu puxei uma bandana pra esconder meu rosto, pra mulher não ver meu rosto. Posso? Pode. Tá, eu preciso mandar ação pra caso ela vê ou não vê. Acho que ela tá distraída lá com a cobra. É assim, cara, você não precisa estar muito atenção pra ver o rosto de alguém, mas pra lembrar do rosto é outra coisa. Essa situação deve estar sendo muito traumática pra ela, então com certeza ela vai lembrar dos rostos que estavam fazendo isso com ela. Pam, pam, pam. É, beleza, vocês chegaram no carro, vocês viram que o carro tá com a janela espatifada, e enquanto vocês estavam chegando, vocês viram o cano do escapamento do carro, ele tem 4, 2 de cada lado, assim, bem grandes, e eles são meio de... um neon em volta, que ele acende quando o carro liga. É bem futurista, assim, o carro mesmo. E conforme vocês foram chegando, vocês viram que o carro fez... Ô, mestre, só um adendo. A hora que a gente desce, chega no térreo, eu dou uma olhada geral. Eu quero ver se tem algum, tipo, alguma pessoa ferida. É, algum cidadão ali que, sei lá, tá em pânico, algo do tipo. Cara, quando você desceu, você não viu ninguém, cara. Pessoal, parece que todo mundo escondeu, Tá aí rastros... É, só pra aquela direção. Assim que você chegou no térreo e passou, você só viu os caras espatifados, braço pro lado, perna pro outro, cabeça virada em 360, as costelas expostas, osso exposto da coxa, uma cena de carnificina, os corpos do elevador. Você consegue ver o rastro de sangue dela saindo do elevador, não consegue ver outro rastro. Tá, beleza. Vou em direção ao carro, lembrando que eu tô com a máscara, tá? Tipo, minha máscara tá toda fechada, não tá aberta. Ok, você viu que quando vocês começaram a sair, o Joseph tampou a cara com a bandana, você colocou meio que a katana pra trás pra correr, vocês foram correndo, saíram da porta do prédio, a porta do prédio, como eu escrevi na última sessão, não sei se vocês lembram, ela é aberta e não tem nada fechando, então ela fica meio que livre ali de entrada e saída. Então vocês passaram correndo, viraram e viram que o vidro tá espatifado e o carro tá tipo... como se você estivesse tentando ligar e não conseguisse, como se algo estivesse impedindo. Vocês chegaram lá, ela tá lá com a mandíbula meio de lado, assim. Vocês viram que a parte dos dentes dela, tem um monte de dente quebrado. E ela tem muito cyborg no rosto também, na parte de baixo do braço, da mandíbula. E os braços dela estão todos quebrados. Aquilo que eu já descrevi, não preciso ficar descrevendo. Ela tá muito machucada e a cobra tá imobilizando ela. Ela... Seus merdas! Vocês não sabem o que vocês estão fazendo! Calada, minha senhora. Acho que você não está em situação de vantagem por aqui, não? E você viu que quando ela falou, ela meio que gargurejou com sangue. Tem sangue entrando na boca. Ela tá muito machucada. Você sabe que se você não fizer algo a respeito dela, em relação aos ferimentos dela, ela vai morrer. Tá. Só me explica o que vocês vieram fazer aqui. Seu merda! Explique aí, por favor. Eu nem sei quem vocês são. Eu também não sei. Que bom. Vocês tinham alguma coisa a ver com aquele repórter?
Não. Mas você tinha. Você quer ficar viva ou não? E eu puxo a katana assim e coloco no pescoço dela, mestre. Tipo, eu pego a katana e coloco aqui, tá ligado? E pergunto. Você quer viver ou não? O que vocês querem? Faço qualquer coisa. Vocês querem dinheiro? Eu já disse. Podem pegar o carro. Pra quem você trabalha? Sonhando. Queremos informações. Aí você fica, ela meio que apontou com o olho pro terno dela. Você consegue ver o brasão da El Caleb, que é tipo uma anteninha antiga, meio retrô assim. E escrito El Caleb, o L virando. Eu pergunto, e dinheiro? De quanto estamos conversando? Aí você viu que ela ficou pensando. 5 mil. É o que eu tenho. Aonde está o dinheiro? Transfira agora e você ficará viva. Peraí, ela não falou o que ela veio fazer com esse repórter? Ela te xingou, não foi? Na hora? Você falou isso, ele só falou boca grande demais. Ele só falou isso. Eu falo pro Joseph, confira o painel, se o dinheiro realmente está ali. Eu vou pagar vocês, mas se a minha empresa, se eu faço isso com quem tem a boca grande demais, imagina o que eu e a minha empresa vamos fazer com vocês. Joseph, rápido! Ô, mestre, eu começo então... a pressionar o negócio, porque... Pera aí, eu não sei que ela fez o bagulho do olho, né? Tipo, dela sair as... Não. Puta merda. Mas eu pressiono mais o negócio e falo, então, Joseph, confira. Então, eu vou te dar uma noção do que a gente faz com o tipo de gente que você é. Daí eu peguei minha pistola e dei um tiro na cabeça dela. Puta. Tá, Cash, você vai fazer alguma coisa pra impedir? Eu vou. Na hora que ele saca a arma, eu... Espere. Então, aí no caso, é literalmente... Puro reflexo. Quem tem mais reflexo? Ele é um solo, né? Então ele tem as chances estão mais com o Takeshi, mas vamos jogar aí um teste de iniciativa. É D10 mais 9? É D10 mais reflexo. No seu caso, é D10 mais reflexo mais noção de combate. Nossa, então é mais 13, né? Tá, peraí. É, o Joseph, você tem que ir bem nos dados. Não, mas eu tô azarado hoje pra caralho, velho. Mas se ele só falar, você mete bala, não tem? É. 17. Tá, o que que eu toco aqui? Bala, né? Calma, temos que pegar 10, o dinheiro, cara. E lembra que você pode gastar só sorte. Você pode gastar o número que você tem em sorte uma vez por dia. Aí o que significa isso? Se você tiver 7 em sorte, você pode adicionar esses 7 nesse teste agora. Tá, eu vou botar um só. 8. 9 mais o seu reflexo. Quanto que é seu reflexo? Meu reflexo é 7. Por um, velho. Beleza. Então, cara, ele tirou a arma, ele tá na metade do caminho pra atirar na cabeça. Não, eu paro assim, coloco a mão, Joseph, confira o dinheiro antes, vê se está ali rápido. Você vai deixar ele segurar? Se você não deixar ele segurar agora... Eu falo pra ele, confira se o dinheiro está realmente onde ela falou. Ok. Daí eu conferi. Ok, você deu a volta do carro, abriu a porta. Abriu o porta-luva. Você viu que no porta-luva tem uns cartõezinhos assim. E é uns cartõezinhos, parece que eles são meio digitais, assim. Tem um LED, os negócios. Você sabe que esses cartões eles funcionam tipo como cheque. Você entrega pro cara e o cara pode depositar na conta dele. Algo nesse sentido. Mas tá com, tipo, tem assinaturas? Tem negócio? Vários, e tem vários. Tem tudo, tipo, é como se fosse da El Caleb. Então você vai ter que depositar aquilo num banco pra poder sacar aquele dinheiro, sabe? Ah. Não é como se você pegasse e passasse a usar. Você pode tentar vender. Você pode tentar vender isso no mercado negro, achar outro fixer que arruma alguém pra comprar isso de você. Mas não é um trampo, assim, que você pegou e você tá com grana. Você vai ter que fazer algo disso. O dinheiro dessa gente não é útil pra mim.
Agora você tá do outro lado do carro. Na hora que eu vejo aquela, hora que eu vejo esses cartõezinhos aí, eu tenho essa ideia também, mestre? Que tipo, é tudo isso que você falou? Também tem esse conhecimento? Sim, sim. Dinheiro vocês conhecem, você sabe. Então eu pressiono assim a espada no pescoço dela e falo: Joseph, faça as honras. Pressiona ela assim pra não conseguir se mexer, tá ligado? O chat tava falando... Vocês não sabem o que estão fazendo. O chat tava falando da penalidade. Mestre? Oi? O chat tava falando da penalidade do Colute. Penalidade? Pior! É mesmo, hein? Pode crer. Entra nisso, mestre? Entra. Bah, meti o tirão na cabeça. Vocês que... já direto na cabeça. Se tal, não rolou isso aqui não. Vamos aí, bobe. Pá, na cabeça dela. Cara, a cabeça dela explodiu. Bem aquela cena de Pulp Fiction, não sei se vocês assistiram. Uh-huh. O sangue pra trás, assim. E você viu que a bala parou no pedaço de ferro que ela tem dentro da cabeça, mas explodiu o cérebro dela, hein. Ô, mestre, aí tá aquela... Vocês ficaram aqueles 2 segundos de silêncio. Aí chega o cobra. E você vê só o bracinho dela escorrendo pra fora do carro, assim, cara. Não, eu falo... Eu vou... Eu pego o corpo dela, assim, do carro, tá ligado? Puxo. Tá, sei lá, o que sobrou dela. Eu vou onde ela falou que tem uns negócios lá. Eu cato os cartões. E eu quero fazer um cheque nesse carro. Geral, assim, tipo... Mas eu quero sair dali rápido, tá ligado? Porque eu tô achando que tem gente vindo aqui. Beleza. Olhando de rápido, porque você não quer demorar, você não vai investigar o carro, você vai só dar uma olhada nele. Você conseguiu ver que ela tem outro revólver enfiado no coldre do lado do onde seria o freio de mão ali. Tem um coldre com uma arma que não tem freio de mão mais. Mas no lugar onde estaria o freio de mão tem um revólver num coldre. Você viu que na parte de trás da cadeira dela tem um negócio meio que pra acionar alguma coisa. Você não sabe o que é. Tem tipo uma alavanca na bunda da cadeira. E o banco de trás, você viu que ele desloca, ele descola. Descola não, gente. Desencaixa. Você deu uma desencaixada, você abriu, você viu que lá dentro tá cheio de roupa dela. Tem um monte de terno. Tá, só um minutinho peruca, pra agradecer cinto. O Gaber que deu o sub aqui. Gaber, muito obrigado pelo Prime, mano. Muito valeu aí pelo... Muito valeu é foda, né? Muito obrigado pela força, pelo carinho. Seja bem-vindo. Enquanto você tava terminando de arrumar o carro, o Kaká chegou com o Dylan. Tá, ó, só pra deixar claro. Então, eu tô com ela, tipo, no ombro aqui, tá ligado? Eu cato os cartões lá que ela falou da grana. Eu catei esse dispositivo, tá ligado? Que ela falou. E nessa roupa dela, na hora que eu dou uma olhada, é só roupa de... Só roupa de grife. Só roupa de grife? É. Bom, eu não entendo tipo, de moda, mas tipo assim, vale tipo, dinheiro. Você não entende muito bem, mas você não entende muito de moda. Você é foda-se. Você não... Mas é tipo assim, é marca no nível de Gucci, que você saberia mesmo sem se importar, sabe? De tão caro que é as roupas. Pô, o foda vai ser carregar a roupa aqui, cara. Acho que não é uma boa ideia, tá ligado? Já tô caminho aqui, com esse negócio na mão. E essa arma que ela... Tem uma arma também que você falou, né? Isso, tem um revólver. E você viu que o revólver, ele tem alguma coisa de cyberware no revólver. Não, no também já comum, tá com nós. Os caras desceram. Kaká, quando você tava descendo, que você chegou no térreo, antes de chegar no térreo, no segundo andar, mais ou menos, você escutou um tiro. Aí vocês começaram a descer mais correndo. Quando você chegou no térreo, você viu que tem um monte de criança, umas crianças de 6 anos, 7 anos, meio que tentando tirar o fuzil do corpo dos caras. Uma das crianças pegou o fuzil, assim, tá segurando e levando pra dentro do apartamento. Nossa, eu vou cutucar o Dylan e falar assim... E é tipo do tamanho delas, assim. É seguro deixar os moleques fazer isso? Pelo menos ajuda a defender a família. Larga os moleques. Ok. Você falou, tá falado. Aí vocês chegaram lá fora, você viu o Takeshi com o corpo da mulher no ombro, um monte de vestido no ombro esquerdo. Segurando o revólver na boca, assim, saca? Um monte de coisa. O vestido eu não peguei, não. Eu tô com ela, tá ligado? Tipo, o revólver eu guardei em algum canto, mano. Catamos cartão. Eu viro pra eles e falo: a gente tem que vazar daqui agora, rapaziada. Vamos meter o pé. Agora. Não tem tempo pra perder. Pelo que ela falou, tem reforço chegando aqui. E logo. Vambora. Você viu que o Dylan, ele veio, atravessou, meio que atravessou o carro, sabe? A parte de trás do carro. Pegou a cabeça dela assim, levantou, enfiou dois dedos dentro da cara dela.
e puxou o chip. Ah, boa. É isso que eu ia perguntar, se tem como a gente analisar o que, que ela tava transmitindo ou recebendo. Aí ela tirou o chip, ele tirou o chip, entrou dentro do carro dela, quem vai comigo? Ele entrou no carro dela? Aham. Uhum. Você não vai voar não, né? Não, eu vou... Vocês querem fazer a missão ou vocês querem só esconder? Que isso aqui vai dar merda, cara. Aqui vai dar merda. Amigo, essa mulher tem alguma coisa valiosa dentro dela? Eu quero saber se ela tem algum cyberware valioso aqui pra eu vender, pra nós vender. Tá tudo estragado, estourado. Não, vai que tem alguma coisa lá que não estragou, nunca se sabe. Coloca ela na caminhonete. Então eu taco ela na caminhonete assim, ó. Esse carro vai ser útil, então... Quando a gente vai fazer a missão? Ué, vocês que me dizem. Agora, vamos direto com esse carro aí. Eu não tô possibilitado de sair agora. Você tem alguma coisa pra me ajudar aí, Dino? É verdade. Você tem alguma coisa pra me ajudar aí, companheiro? Tomei um tiraço ali que, rapaz, doeu, viu? Pensei que eu ia ver o diabo de perto. Vamos sair de perto dos olhos curiosos e eu tento fazer alguma coisa. Eu vou pra minha moto então, vai que eu te sigo. Aí você viu que ele entrou dentro do carro, pegou o chip, colocou assim na frente de alguma coisa, e você viu que o carro ligou. Aí o carro fez e desligou de novo. Aí ele saiu, foi na parte de trás do carro, tirou, desacoplou um negócio e colocou dentro da jaqueta. Entrou dentro do carro, fez isso, o carro... E ele saiu, dirigindo o carro. Tá, eu tenho que dirigir a caminhonete podridona. Com o cadáver que tá lá. Não, mas e o carro dela? Ele saiu com o carro dela. Vocês foram com ele? O Kaká e o Cobra foi com ele ou foi com a gente? Ah, eu tenho a moto. Ah, você tem moto? Eu sei, Kaká. Eu fui com ele, pô. Tá, eu vou na minha moto então, mestre. É, beleza, Kaká. Quando ele ligou o carro, você viu que apareceu um monte de coisa de notícia, inbox de mensagem. Você viu mensagem dela lá flertando com gente. Você viu que ela assistiu uma série, que tá assistindo tipo uma novela pastelão do México. Coisas que ela tava assistindo, coisas que ela viu no dia. Você viu um negócio de ela pesquisando sobre cremes de colágeno. Você viu a vida dela toda, ela conversando com a mãe dela, que tá meio adoentada. Vendo que a mulher é um ser humano, sabe? Que pena. Seus pena. Monstros. Aí, conforme você foi olhando, você viu que ele só clicou no botão e tudo desligou. Não, peraí. Você não quer saber o que, que ela tava procurando com o cara? O que, que o cara abriu a boca? Quem sabe esse negócio eles usam pra achar a gente. Mas aí é só a gente dar uma invisibilidade ali, né? Você sabe fazer alguma coisa disso? Sei. Aí só fez assim, tipo, faz aí. E saiu com o carro. Vocês vão tudo seguir ele, né? Sim. Ok, você viu que ele andou uns 3, 4 quarteirões e foi pra um lugar que era tipo um estacionamento. Um estacionamento bem amplo, assim, que tá completamente abandonado. Você viu, Mestre, o pessoal. Oi. Só nesse período eu fui, mas, tipo, cara, eu tô na tensão máxima da máxima. A adrenalina tá lá em cima. Então eu vou dirigindo com cautela e olhando pra todos os lados possíveis, cara. Eu olho pra cima de prédio, tipo, um prédio que tem possibilidade de ter sniper, tá ligado? Eu vou avaliando tudo. Olho pra cima pra ver se não tem nave, alguma coisa. Ok. Vocês passaram uns 4 quarteirões, ele entrou nesse estacionamento, andou uns 100 metros pra dentro do estacionamento. Vocês começaram a ver os prédios à distância, quase, esses prédios desse bairro. Vocês só veem as luzes à distância, um filetinho de fumaça saindo do não é nem de fumaça de fogo, né, mas fumaça de poeira quase, né, saindo do prédio que vocês saíram, e ele só virou de lado e saiu do carro e tá esperando vocês chegarem. Aí vocês chegaram com as motos, com as estilo Harley Davidson, né, pararam, desceram e vocês estão tipo no meio do escuro, só os neons do escapamento do carro que estão ligados. E vocês estão se vendo meio só a silhueta de um dos outros. Ah, eu vejo os caras bem, né? E a silhueta de Night City à distância. E vocês, tipo... E o corpo de uma mulher dentro da carroceria da caminhonete. Kaká. Fala pra mim. Enquanto... No progresso pra lá, você tirou o cabinho do seu pulso. Deu o jack no carro. Entrou no sistema do carro.
colocou o óculos na interface. Você viu sua cabeça expandindo, seu olhar afastando, como se você estivesse sendo puxado para trás. E você consegue se ver num corredor. Nesse corredor tem uma porta. Essa porta pede uma senha. Beleza, eu vou tentar usar o backdoor. Ok, joga o teste. É 11, né? Passou de level 1, é 11. Qual que é o teste mesmo? É interface só, interface pura. É 10 mais interface. Quase não conseguiu, mas conseguiu. Esse sistema visual de você enxergar as coisas é só uma forma figurativa de mostrar o que você está fazendo no código, entendeu? Então você chegou numa barreira, a gente imagina hackear um sistema, você invadir um sistema, é como se você estivesse invadindo um edifício, visualmente falando. Mas na realidade você está digitando, você está programando, você está ultrapassando barreiras de código, não de fato na realidade. Tô lá igual aqueles animes de hack, os caras digitando igual maluco. Isso. Você conseguiu, jogou um malware que você tem que vai testando várias senhas ao mesmo tempo, invadiu o sistema dela, pegou várias coisas da vida pessoal dela e misturou, e ele foi testando várias vezes a mesma coisa. Isso tudo aconteceu dois segundos você conseguiu descobrir a senha dela, atravessou a porta e pela sua grata surpresa, não tem nenhum sistema de segurança dentro da rede dela. E você consegue ver a quantidade de coisas que esse sistema dela, do carro, está conectado. Você consegue ver um computador no escritório da empresa que fica a uns 3, 4 quilômetros daqui. Você consegue ver a casa dela, que é a casa, o computador da casa dela. Você consegue ver o celular dela desativado. E você consegue ver que tá tudo ligado ao carro. Ah, se não, o carro seria tipo a central dela, né? Isso. Mestre, então eu vou, antes de mais nada, antes de proceder, eu quero usar o Pathfinder pra ter mais uma noção do mapa desse network, pra ver se tem algum perigo, algum sistema que eu posso dar uma olhada. Ok, joga aí. 11 não é um bom resultado, cara. Então você sabe que além desse andar de... Você vê que o carro está conectado a outras coisas. Você achou um arquivo que está no computador. Você sabe que tem um arquivo que está no computador dela de casa, que está protegido, e tem mais um andar do sistema para você entrar. Entendi. Dá para conseguir acessar o computador dela a partir dali dentro do carro? Isso. Está como se tivesse interligado de alguma forma. Entendi. Então eu vou querer andar para esse outro andar. Ok. Assim que você passou pro próximo andar de sistema, você viu outra porta com mais uma senha. Beleza, vamos lá, backdoor de novo. E essa senha é até mais difícil, porque ela tá no segundo nível do sistema, então a dificuldade é 13. Vamos lá, então. Só não dá muito ruim no dado, tenho 6 aqui de ponto. Nossa, menos 1? Não, pera aí, como assim, velho? Você tirou 1 no dado. Nossa, você tirou 1. Aí ele... Não passei. Aí... Não, tá bugado isso. Não, tá 1. Joga... Não, você... Calma aí, não, você... Caio, o que você arrumou aí, velho? Eu não faço a minha ideia. Deu 1 menos 8. É, véio. 1 menos 8 é fácil. Não, rola isso. Tá bugado. Eu vou rolar, tipo, D10 mais... Não, escreve barra roll, aí você dá espaço, 1 D10 mais 6, eu acho que é seu bônus, né? Barra roll... Aqui. E você lembra da sua sorte, vocês estão esquecendo. Vocês podem usar reseta todo dia. Tá? Todo dia? Todo dia reseta, então vocês podem gastar os 8 pontos, por exemplo, 5 pontos você tem sorte, é 5 de bônus que você pode gastar todo dia. Se eu por acaso não conseguir achar a senha dela agora, tem alguma coisa ruim que acontece? Ela vai ficar mais difícil e você vai demorar mais tempo, mas você pode tentar de novo. Ah, então eu vou arriscar dessa vez, não vou usar ponto de sorte não. Aí, pai. Foi o suficiente. Você ultrapassou de novo essa barreira. Você achou que você viu que estava criptografado, escondido de alguma forma. E esse arquivo é uma série de vídeos. É uma pasta com 6 vídeos. Os vídeos estão numerados em MP4-1, MP4-2, MP4-3, MP4-4. Você foi abrir um dos vídeos. Você abriu um dos vídeos e está preto. Aí você viu que é alguém segurando alguma câmera.
E parece que é uma câmera antiga. Você viu que esse cara tá num corredor, e lá no final do corredor tem uma porta entreaberta. Ele vem andando devagarzinho, você tá escutando a respiração dele pesada, ele abre devagarzinho o corredor e coloca a câmera lá dentro, e você consegue ver o âncora do jornal mais importante do Elka... Nossa, velho, perdão. Elka Lab. Vocês conseguem ver o âncora mais importante do Elka Lab, que é um cara que chama Marcos Mendonça, um cara com descendência espanhola, com 8 caras. Ô, louco. Na cama. Devo perguntar, fazendo o quê? Você entendeu. O que você tá imaginando. E você viu que os caras, eles todos têm umas modificações corporais que mostram que eles são garotos de programa, sabe? Então não são caras que ele conhece, são todos garotos de programa. E você viu que aí você abriu o outro vídeo, é ele em outra situação parecida, dessa vez com mulheres e com muita droga. Situações assim bem... que destruiriam a reputação de conservador do cara. Entendi. Massa demais. Você e você sabe que esse cara é um dos caras mais importantes da corporação. Uhum. Ele é tipo como se fosse o Bonner, né? Isso. é exatamente isso. Show. Beleza, eu consegui a ação que eu queria. Enfim, você vai abrindo os outros arquivos, cada arquivo mostra uma coisa pior. O terceiro vídeo dele, são 6 vídeos, né? O terceiro vídeo dele, você viu, ele atropela, é uma câmera de segurança, e ele atropela uma pessoa, sem querer, aí ele para o carro, desce do carro, olha pra pessoa, e meio vaza. Que dá uma pisada nela, assim, pra ver se ela se mexe, ela não se mexe, ele entra no carro e vai embora. E os outros são da mulher. O da mulher é ela ligando o esposo dela, o esposo dela é um robô, que ela aparece nas festas, um cara bonito, musculoso, sorridente e tal, parece o Henry Cavill. O cara mais bonito do mundo. Ele aparecendo em evento com ela e ele sorri, tal, flexionando os músculos. Aí é tipo ela no carro desligando alguma coisa na cabeça dele e ele só tipo e abaixando a cabeça, esse tipo de coisa. Essa mulher, então, você diz, é a mulher que tava hackeando, né? Essa que morreu. Não, é a outra âncora. Não. É outra. É a âncora. Entendi. Essa mulher, ela possivelmente ela é da segurança corporativa da empresa. Uhum. É basicamente o seguinte, cara. Em Cyberpunk, uma empresa pode ter literalmente um exército. E esse exército pode literalmente fazer o que quiser. Ele pode matar, ele pode sequestrar, ele pode fazer o que ele quiser. E de acordo com o Dylan, a segurança corporativa da Elka Lab... foi dado poder de polícia, literalmente, de prisão, aqui nessa região. Entendi. Então, ele tem o poder de... É quase como se a mulher da dona do carro, é como se ela fosse a detetive e os caras fossem os soldados da SWAT, sabe? Saquei. Mas ela é um corpo, né? Aquela, a função, que é uma das funções que as pessoas podem ser. Corpo, né? Corporativo. Ela possivelmente era uma corporativa. Inclusive, uma das origens que o jogo você pode optar por ser, que é literalmente você trabalhar pra limpar a sujeira das corporações. Massa. Então, depois de ver essa barbárie, eu vou usar um cloak pra limpar todas as minha presença do sistema. Pode rolar? Ok, joga. Pode rolar. Você sabe como é que funciona isso, né? O Cloak, você vai tentar limpar seus rastros, mas se outro Netrunner tentar te achar, ou tentar achar seus rastros, ele tem que ultrapassar o teste que você tirou. Beleza. Então é a sua habilidade contra a dele. Se tiver outro Netrunner, quem sabe a empresa não tem um Netrunner? Deve ter, né? Então eu... 13. Está anotado aqui. Cara, tá invadindo os vídeos aí dos malucos, os boss final do jogo, velho. Tá anotado aqui pra quando vier o Netrunner nível 52. Cara, e você sabe que desses vídeos, você conseguiu ver que no final o cara meio que vira a câmera. Você viu que uma das pessoas que tá com a mulher... Você viu que a mulher que tá dentro do carro tentando desativar o cara, ela meio que vira e olha pra ele.
Aí ele vira pra sair correndo e por uma fração de segundo você foi clicando espaço, sabe? Tentando pausar no segundo, naquele milésimo de segundo. E você consegue pausar e você consegue ver o rosto do gritaria tentando correr, sabe? Meio ganso do rosto do gritaria. Então, provavelmente foi o jeito que eles conseguiram achar ele. Foi por causa desse vídeo, esse milésimo de segundo vídeo que eles conseguiram achar. Massa. Beleza. Vou voltar. E aí, o que você viu? Aí quando você voltou, você já tá. Estamos estacionando o carro. E vocês estão todos juntos agora no escuro. Só a luzinha do. Takeshi. O olho seu, aquele de infravermelho, de infravermelho não, de. Ultravioleta. Ultravioleta, você tem que ativar. Não é passivo, não. Não, tá ativado. A hora que eu entro na escuridão, eu já. Ele fica vermelho. É exatamente isso. Ele, é como se a bolinha da pupila eletrônica ali, ela expandisse pra poder pegar mais luz, sabe? Você enxerga mais. Eu dou uma olhada. E você viu que ele parou o carro, o Dylan desceu, sentou no escapamento. Aí você viu que ele meio que só passou a mão na cabeça pra trás, assim. Como é que é a aparência do Dylan mesmo? Vou botar pra aparecer aí. Dylan é um parrudo, mas velho. É o Toguro, mano. Olha lá. Mandibulona grossa, barbão, cabelo, coque de samurai. Beleza. Eu vou sair do carro e falar assim, então. Aí você viu que ele só colocou a mão na cabeça e falou, Chomba, tamo fudido. Não, relaxa. Não foi? A noite só tá começando, Diego. O Kaká compartilhou o que ele viu. Não, vamos considerar que vocês estão descendo do carro agora. Vocês interpretam o que vocês quiserem. Eu vou descer e vou falar assim, então, vocês querem saber o motivo pelo qual vocês entraram nessa confusão aí? Com Sim. certeza, porque até agora eu não entendi. Porque o resultado então, foi um prédio derrubado, uma mulher que tá na carcaça dessa caminhonete. O cara que virou gosma. Quem começou a treta toda, quem começou atirando foram vocês. Vocês iam morrer, eu toquei uma granada, eu explodi, matei todo mundo, mas eu salvei a bunda de vocês. Muita calma nessa hora, Joseph. Muita calma nessa hora, meu amigo. Eu vou encostar a mão no ombro do Joseph e falar assim, não, cara, eu tô completamente com você, eles dois agiram muito impulsionalmente. Aí eu dou risada. E sobra pra mim. Exato. Eu não ia deixar você, eu não deixaria o cobra aí sozinho. Ao contrário de vocês, covardes, eu nunca deixaria um companheiro na missão. É claro, Zé Cautelinha, um safado, covarde. E eu tomei por vocês. Porque se eu não tivesse tomado, vocês teriam tomado. E você com esse, teu tipinho aí, garanto que estaria no chão. Enfim, de qualquer forma, o resultado. Você o vê que enquanto, derramado, enquanto vocês falavam. Enquanto vocês falavam assim, o Dylan chegou e tipo, levantou a cabeça, só fez assim com a cabeça pra ver se eu. Ferimento, o Takeshi. Pois é, Dylan, vem cá, vê se pode me ajudar, porque perder tempo com o Zé Cautela, a minha paciência tá se esgotando. Aí eu pego assim e mostro um pouco a... E mostro o local da bala. Ok, pode continuar, Kaká. Enfim, o senhor que virou gosma lá, ele... filmou de uma maneira bem espetacular altos podres de dois âncoras... Dessa empresa que essa menina trabalhava, né? Agora falei. Esqueci de narrar o cara espatifado, velho. Não, você narrou ele. Falou que ele caiu, gritou, pô. É, isso aqui. Mas vocês passaram por ele, né? Tem isso aí. Então, um dos âncoras meio que gostava de uma vida meio louca. Disputaria não saudável. E por isso. Operation U-Trax. DNA enhancements implanted into a fetus. Perfectly refined military tools. You'll need a new name. I already have a name. None of this is real. They're training you to kill people. An army of a thousand couldn't stop us. Ser conservador, isso ia pegar mal pra ele. E ele também conseguiu um podres da outra, da âncora que fica junto com ele. Só que quando ele tava conseguindo essa informação, ele mandou mal. Ele sem querer se filmou por um frame. E daí já era.
Aí eu falo, a gente tem que divulgar isso. Você quer piorar a nossa situação? É nessa hora eu falo, cobra, calme. Guarde a sua impulsão, um segundo, calma. Ele tá mexendo nas minhas costas, mestre? Só pra eu... Não sei se tem bala... Você viu que ele foi... ele foi olhar a bala, ele passou o dedo, ele viu que a sua arma é interna, né? Subcutânea, ela é por baixo da pele. Aí você viu que ele olhou o buraco da bala e falou... Não compensa trocar isso agora, não. Melhor levar mais tiro primeiro. Não, mas eu estou impossibilitado de fazer certas ações. Eu sinto que isso aqui tá me incomodando. Eu não consigo mexer meu braço e minha perna com precisão. Se você tiver um kit de primeiros socorros, eu posso te ajudar no ferimento. Eu tava olhando, era a parte de engenharia aqui. Acho que eu tenho, hein, mestre? Eu tenho, sim. Tem, você me falou que ia comprar. É, então, eu tenho. Dá pra... Ele sabe usar isso aí? Ele disse que se você tivesse, ele usaria. Então eu pego e dou pra ele, cara. Eu tenho o kit. Ok, você viu que ele tá cuidando dos seus ferimentos lá enquanto vocês conversam. Eu falo, mas então, é o seguinte. Olha só onde nós paramos. Derrubamos um prédio. Matamos várias pessoas. Mas caiu o prédio? E não ganhamos um de um trocado por isso aqui. E eu ainda tomei um tiro nas costas que eu quase perdi um negócio que eu investi um dinheiro. A gente missão era pegar a caixa. No carro. A gente paga o Dylan com isso aí. Não, o Dylan tá mais pra lá do que pra cá. Olha o psicológico dele, como que tá abalado. Eu tô te ajudando aqui, você tá tentando me ofender, Takeshi. Não. Eu tô te protegendo. Que eu fiz contra você, Takeshi? Ajudando vocês desde o início. Muito pelo contrário, você tá sendo de grande ajuda. Mas eu falei, olha tudo que a gente fez no prédio que você mora. Não teve uma razão óbvia pra isso. Aí você vê que ele tá bem melancólico. Escorre a lágrima. Eu entendo que a situação toda não tinha muito o que fazer e... Enfim, eu tenho lugares pra ir, lugares pra esconder. Só eu não gostaria que as coisas tivessem acontecido. Falou, então beleza, vamos esperar aí o Dylan arrumar o Takeshi e vamos pra nossa missão antes que aconteça mais alguma coisa, já que vocês não querem divulgar esses vídeos aí que ia atrapalhar a corporação. Mestre, só uma pergunta, rapidinho. De nós todos, inclusive do Dylan, qual que é o que mais consegue identificar o que aquela mulher lá pode ter de valioso? É o Kaká? É o Dylan, velho. É o Dylan? Então... Você consegue... Ou agora você consegue ter certeza que ele é um tech. Ah, ele é um tech, beleza. Isso. Então eu viro pra ele e falo, Dylan, depois dê uma olhada na carcaça daquela mulher. Vê se tem algo de útil. Quando nós chegamos, ela tinha muito cyberwares pelo corpo. Verifique se tem algo útil. O corpo dela tá na caminhonete. Ele só sentiu com a cabeça, você viu aquele abrindo, tentando abrir a caminhonete. Não ab... Aí foi aqueles 4, 5 segundos de constrangimento, ele tá, tlá, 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 tentando abrir, aí até que abre. Aí ele puxou o corpo dela meio que caiu no chão, e ele tá lá abaixado, mexendo nela. Ele já me curou? Não é assim que funciona Cyberpunk, cara. Porra, cadê o clérigo aqui, velho? Você se recupera com descanso. Não, mas essa penalidade, ele não consegue nem ajudar nada? Vamos dizer que você tá sem a penalidade, você tá com metade da vida. Não, eu queria tirar mais a penalidade mesmo. Tem descanso isso, curto, mestre? Você tá Não existe isso. Não, é descanso que é completo. Literalmente pra você recuperar... Não, é literalmente pra você recuperar esse tiro, você vai ter que descansar uma semana. Uma semana? Pra recuperar 100%, sim. Ou ir no médico. Ou ir no médico. Aí no médico é diferente. Primeiro de tudo... Aí no médico você tem que pagar, aí eles fazem o negócio na hora. Se tivesse um médico na equipe, era diferente, mas não tem nenhum médico na equipe. Puta, velho. Cadê as minas pra aceitar? Tem que ter um médico aí, rapaziada. Cadê? A gente tá procurando uma jogadora, tem 2 semanas. Vai botar a menina de ser healer, né? Vamos continuar com o estereótipo. Isso que eu ia falar, meu estereotipado isso aí. Foi mal pelo estereótipo. Tá, antes de fazer qualquer coisa, a gente tem que dar um jeito nesse carro. E a hora que o Joseph fala do carro e tal, eu chego assim, eu vou ser bem sincero com vocês, meus amigos.
eu não tô em condição de sair pra nenhuma missão agora, não. O tiro que eu tomei aqui me estragou legal. Eu garanto que se talvez então vocês, se vocês tomassem, eu não sei se vocês estariam aqui agora. Foi então muito forte, né, mestre, o tiro? Cara, você aguenta sim. Você não tá com a sensação de que você tá morrendo, não. Mas tô com metade do meu corpo. Se você tivesse... É porque o dano deu mais na sua armadura. Então não é uma parte que é sensível do seu corpo. É como se sua armadura tivesse muito danificada, mas seu corpo tivesse inteiro, entendeu? Ô, mestre, só em off, eu acho que o melhor caminho pra mim nesse caso é partir pro corpo a corpo mesmo, né? Pra evitar o ataque no aparar, né? Porque já vi que, mano, tomar 16 D6 não dá, velho. É muito dano. É aquele negócio, você não pode aparecer no aberto com 5 caras aparecendo fuzil, apontando fuzil. Não é um. A gente não tá no mundo que dá pra levar 16 tiros de fuzil e não levar dano. Ô, Netrunner, tem algum jeito de rastrearem esse carro? Pelo que eu vi do sistema, dá pra ter alguma noção, ou mestre? É, dá, mas você já usou cloak, né, pra poder tentar esconder o carro do sistema. Uhum. Mas é aquele negócio, você pode. Outro Netrunner pode tentar ultrapassar a barreira que você criou. Eu vou falar com ele, dá até dá. Eu fiz um negocinho ali pra dificultar a vida deles, mas. Assim, garantida a sua morte. Agora eu fico num dilema, porque o ideal seria destruir esse negócio, mas ferrar a vida de rico é sempre bom. Você vai fazer alguma coisa? Alguém quer fazer alguma coisa, além do nosso amigo Cobra, quer fazer alguma coisa com esses dados, com esses arquivos? Eu acho que isso tem que ficar o mais sigiloso possível. Nós já estamos com muitos problemas pra cuidar e eu, pelo menos, não tô afim de ter pessoas desse calibre atrás de mim. Não tem algum jeito da gente dar isso pra outra pessoa? Ô mestre, tem como botar esses vídeos, esses arquivos em algum tipo de pendrive? Você tem aquele chip neural, não tem? Eu acho que eu tenho, deixa eu dar uma olhada aqui. Eu tenho quase certeza que você tem. Tem o processador básico neural, isso, e tem o data term e o interface. Isso. É literalmente como arrastar pra sua cabeça. Você pega os arquivos, seleciona e arrasta pra sua cabeça. Fica no hardware do chip da sua cabeça. Porra, perfeito então. Vou fazer isso só pra deixar ficar com os arquivos então. Mas é aquele negócio, né? Esse é o rastro que você tá escondendo. Que você pegou esses arquivos. Vou falar com ele, ó. Eu tô com a informação dos arquivos aqui comigo, né? A gente pode destruir esse sistema aqui que tá comigo, não tem mais problema. Mas vai levantar uma suspeita também. Se eles virem e achar que tá tudo destruído. Não, eu tô rindo aqui do chat, não é de você não. Não, o cara falou, o Coronel tá cauteloso. Depois do tiro, obliterador de rins que ele tomou. Porra, velho. Tomei 16 de 6, velho. Desculpa pela reprodução de estereótipo aí. Todos com o coração doendo aqui. Não, relaxa, pô. Não foi nesse sentido, não, cara. Mas o Kaká. Não foi nesse sentido, eu juro por Deus. Não, óbvio que não. Eu viro pra vocês e falo, ó. Eu realmente não sou a favor de você divulgar isso. Talvez vender pra alguém, fazer um dinheiro, mas. Divulgar, com certeza vão te achar, meu amigo. Você tá em Night City. Você é um veterano. E, aliás, você é muito cauteloso pra estar com esse plano. Não, eu não quero divulgar, não, irmão. Por isso eu tô perguntando se alguém quer divulgar. Porque eu não vou fazer, não. Além do Cobra. Aí eu passo a mão assim no rosto. Acho que eu estou vivendo... Tô ficando muito próximo desse cara. Eu penso no Kaká. Divulgar eu não quero. Mas eu também não quero deixar isso ir pro lixo. Não, pro lixo não tá, não. Tá comigo. Tá comigo e tá com Deus. Não, tá no lixo então, pô. Eu vou olhar pra ele assim, que ousadia. É, pelo menos a gente tá inteiro, né? Então, vamos se ajeitar pra fazer o que a gente tem que fazer. É, a gente tá inteiro. O senhor aí, a katana... É, realmente, porque se o senhor aqui não estivesse lá, talvez você não estaria aqui, viu? Temos que concordar em discordar. E aí, Dylan, o cara encontrou algo aí? Você viu que ele passou a mão na cabeça assim? Ah, tem algumas coisas que dá pra aproveitar aqui.
Mas é, não dá pra tirar e levar assim facilmente. A gente tem que levar o corpo dela e eu trabalhar nisso pra conseguir tirar inteiro. Porque boa parte tá torta, estragada, pode comprometer as peças que estão boas ainda. Se eu tirar de qualquer jeito. Não, deixa ela cantuada no carro aí. E quando a gente voltar, a gente trabalha em cima disso aí. Aí você viu que ele olhou assim pra carroceria. Ela não tem pouco sangue saindo dela não, cara. Aí você viu que começou a escorrer sangue assim no canto da carroceria, pingar no chão. Mas ela não tá, ela não morreu ainda? Morreu, mas ela tá com a cabeça explodida, né, cara? Aí tá sangrando. Ah, ele tá com medo de alguém vir, é isso? É. Porra. É, não tem água aí? Tem que arrumar o saco. Esse estacionamento não tem como lavar aí, não? Eu não posso parar o sangramento com o meu maçarico? Pô, não é uma ideia, não. Não. O problema é o sangue que tá ali já, cara. É, vai ter que fazer um serviço de limpeza aí. Você pode até parar o sangramento, mas o sangue já saiu dela, que já acumulou na carroceria, aí não daria certo. É muito, ô mestre, é muito sangue? Ou é moderado? É moderado. Ela tinha muito cyberware na cabeça. Vocês estão com vontade de mijar aí, rapaziada? Em off ou em on? Não, em on, pô. É, por mim a gente pode... Por mim a gente faz um segundinho. Ela dá uma mijada ali pra tirar o sangue. Eu tô apertado. Isso vai adiantar? Eu não sei, ué. Depende do ácido? Não, mas é líquido. Eu não entendi. Dá uma mijada, esfrega ali com o pé, tira o sangue fora, pô. Tô entendendo mais nada. Eu falo assim, vamos explodir esse carro e vambora. Vocês lembram quando eu falei que a balança ética desse mundo... O cara quer mijar em cima do cadáver. O cara quer usar o maçarico. Não, não vai mijar. Essa na mulher, pô. Vai mijar no... lamber todo o sangue? Oi? Essa cobra aí não pode lamber todo o sangue? Ela não se presta a esse serviço. Não, cara, assim, o que eu tô falando, o que o Dylan falou, é de que o sangue que tá lá já pode levantar suspeita, e se você jogar um corpo lá em cima, ainda vai continuar sangrando, e pode, enfim, as pessoas podem prestar atenção no sangue pingando do carro, e a carroceria é aberta, tá? Então o corpo tá por sereno. Ô, mestre, como é que é esse... Me explica, descreve o estacionamento aí, cara. Cara, é um estacionamento muito amplo, parece aquele estacionamento de estádio. Tudo aberto? Tudo aberto, bem aberto, aberto pra caramba. Ao ponto de que vocês entraram 150 metros pra dentro do estacionamento. Não tem nenhuma casa, sei lá, não... ali casinha de poltra, tem. Vocês conseguem ver casas à distância. É o que eu falei, essa é a única região da cidade que tem casa, que a maioria é prédio, né? Essa é a única região da cidade que realmente tem pessoas que ainda têm casas. Não, tipo... Faz um subúrbio, assim, só que é um subúrbio barra pesada. Não? Mas as casas estão todas habitadas, aparentemente. Tem algumas que tá escuro, assim, pode tentar olhar. Só um minutinho, eu vou precisar dar uma saidinha, tá? A gente vai até que horas? Ah, até mais 11h30, não sei. Igual aquele dia lá? A gente pode fazer a pausa rapidinho pro banheiro agora? É, eu vou precisar dar uma pausa. Você vai no banheiro, o Blader? Não, vou precisar atender um negócio ali. Ah, não, então, não, vai lá, fica tranquilo. Fica sussa. Eu vou botar aqui, peraí. Beleza. Ô, mestre, eu falo pros caras, então, que eu vou dar uma olhada nessa casa aí que você falou que tá escura. Eu falo, ó, como eu tô conseguindo enxergar melhor que vocês, parece que tem umas casas ali que estão abandonadas e talvez dê pra gente usar. Eu vou dar uma checada ali e já volto. Pra colocar algumas tralhas lá, porque... É, ok, cara. Você vai tentar pegar uma moto dos caras ou pegar uma moto sua e ir até lá? Porque não tá assim perto, não. Tá uns 300, 400 metros de distância de você. Não, eu vou com a minha moto. Ok. Você ligou, ligou o farol, ficou meio que na escuridão, assim, com a moto, indo até lá. Você chegou perto dessa casa, cara, você viu que é uma rua meio estreita, assim, meio de... O cimento do asfalto tá bem velho,
Então o chão tá rachado e tal, tá com aspecto de lugar antigo. E tem uma casa mais à frente que tá iluminada. Agora são umas 11 horas da noite, então as pessoas costumam estar acordadas nessa hora. Tem uma casa que tá iluminada e tem outras três casas que estão completamente escuras. É, nas duas casas da esquerda, você consegue ver que tem carros estacionados. Um deles tem um carro, o outro tem uma moto, que parece uma lambretinha, tipo uma vespinha, estacionado na frente. E a casa da direita tá tão abandonada que tem até tábuas tampando as janelas. É, e você consegue ver que a porta tá meio arrombada, tá meio entreaberta. Tá, é uma casa abandonada, a primeira casa que você chegou. Cara, eu dou uma passada assim. Eu quero dar um cheque pra ver se eu vejo alguém andar lá dentro, escuto algum barulho. É, ok, pode jogar aí o percepção notar, ouvir notar, esqueci como chama. Pera aí. Ah, mas bugado, eu tirei 10 no dado, velho. Eu tirei 10 mais 5 mais 3, mas deu 1 antes, velho. Da onde que saiu esse menos 1, velho? Eu não sei, cara, acho que a macro tá bugada. Tá, ok. É, você tirou, vamos colocar que você tirou 10, então. Então foi 10 mais 5 mais 3 deu 18, né? Isso. E quando você tira 10, você teve um sucesso. Então você joga mais um D10 pra somar, hein? Mais um D10? Isso. Demorou. 6. Ok. Então foi 24 seu teste. Então você se aproximou, você estacionou a mão, puxou o negócio pra deixar ela em pé, desceu, meio que abaixou, você chegou perto, parou, tentou concentrar a audição lá dentro, aí você foi tentando separar os sons pra poder escutar só uma coisa, e você escutou o barulho de alguém puxando o ar com alguma coisa. Um arco? Um ar. Puxando o ar com alguma coisa. Tipo... Os caras estão se drogando aí dentro, velho. Ah, beleza, mestre, eu não vou... Eu dou minha volta e volto pro estacionamento. Ok. Eu chego ali e falo, ó, tem uma casa abandonada, mas já virou a Cracolândia lá, não vai rolar. Ô, mestre, oi. Enquanto o Takeshi vai lá, eu vou usar um scanner pra ver se tem algum sistema aqui que eu posso dar uma olhada. É, aqui no estacionamento, né? Isso. É, joga aí o teste, por favor. É... Ok, você tirou 10. 10 não é um muito bom resultado, mas você conseguiu ver que tem uma caixa de energia, sabe? Aquelas caixinhas que você abaixa para poder desligar a energia do local e tal, e tá tudo escuro. Você consegue ver que essa caixinha de energia tá em um postes que tem essa caixinha de energia. E costuma ser nessas caixinhas que você consegue dar plug, dar jack, né? Para poder entrar no sistema do local. Pô, eu vou fazer isso então. Beleza, você abriu, encaixou tirou o cabinho de rede do pulso, encaixou lá, colocou o óculos de VR, pegou o tecladinho, sentou, sentiu sua cabeça afastando do mundo, tá no corredor, porta fechada, senha. Vamos lá, backdoor. Ixi. É, beleza, como é um sistema antigo e a dificuldade seria 11, vou considerar que você tá com sorte e você conseguiu desbloquear a porta. Beleza. Essas rolagens são difíceis, né, cara? Porque a gente não tem modificador pra adicionar com interface. É. Mas as dificuldades são simples, por exemplo, essa é 11, por exemplo. Então você não tem que se tirar demais. Você tem que tirar um resultado médio pra passar. É metade no dado, né? É. Você conseguiu passar pela porta. E, enfim, você passou pela porta, você tem que fazer aquela outra habilidade, o Pathfinder, né, pra poder ver o sistema como um todo. Com certeza, vou usar ela aqui então. Ah, mano. Tá difícil. A única coisa que você enxerga é esse andar, você não sabe se tem outro... Meu microfone tá cortando? Tá, um pouquinho. É, mas é difícil. Você consegue ver o andar inteiro, mas você não consegue ver os outros níveis de sistema, se aqui existem.
Mas nesse andar, você sabe que você consegue ter acesso ao controle de energia do estacionamento. Você pode ligar as luzes. E você sabe que tem outras coisas que você pode fazer com energia que você não tá vendo. Se você assumir controle, você vai descobrir o que que é. Beleza. Eu queria mais ver sistema de câmera. É assim, é energia, não é só luz. É distribuição de eletricidade. Ah, tá. Não, beleza. Então eu vou nesse lugar, então. Aí eu beleza, uso... bota pra hackear aí. Mais uma vez, interface, mais um D10. Vamos lá. Aí você pode... Lembra que você pode usar o Speed Go. Aqueles programas. Ah, é, né? É, tem um programa que você usa que deixa a sua programação mais rápida. Aí dá mais 4 de bônus. Isso. E o mais 4 é todo pra todas as ações que eu hackeio? É basicamente isso. Só que você só pode usar uma vez por dia. Ah, tá. E é pra uma rolagem só? Isso, é só pra uma rolagem. Não, perdão, não é uma vez por dia. É pra uma rolagem só. Por andar. Eu vou deixar pra usar só nos momentos mais... mais intensos. Você vai tentar... Você já tirou aí, né? 9. 9zinho. O rolagem tá ruim. É, ok, sistema. Cara. O sistema parece que tá mais difícil do que deveria estar. Beleza, se eu jogar de novo, vai ser mais difícil, né? Isso. Eu vou gastar 2 pontos de sorte. E vou rolar de novo. Essa é a dificuldade anterior. Que merda, cara. Como tá se liga. 4, 2, 3 e 3 de novo. Puta merda, velho. Tudo menos que 5, cara. Você tá meio preocupado, cara, com a situação toda. Não conseguiu colocar a cabeça pra poder tentar acessar aquele sistema. E você consegue ver, cara, que ele tá praticamente empoeirado. Ninguém usa ele por um tempo. Ah, velho, não vou tentar de novo não, senão vai ficar cada vez mais difícil. Eu vou só meter o pé mesmo. Ok. Você voltou, Caio? Voltei. Quando você tava voltando, você viu o Kaká tirando o óculos, tipo aqueles óculos de... Tira Caião. e guardando o tecladinho de interface dele dentro da... Eu vou lá, dou um tapa nas costas dele e falo, ei, a brincadeira acabou, vem cá. Aí eu chamo eles... Eu tô visivelmente puto, meio que não respondo nada a ele, eu só penso e sigo ele. E reúno eles, falo, bom, eu acho difícil a gente conseguir esconder esse corpo em algum local. Então, a sugestão que eu dou é o seguinte. A gente vai ter que ir até o local da missão de carro. Cara, né, quando Dylan? Você chegou e começou a conversar isso, vocês olharam pro lado, você viu que o Dylan pegou o vestido, aquele vestido caríssimo que tava dentro do carro, e vestiu ao contrário na cabeça dela, pra poder tentar estocar o sangramento, esconder o sangramento da cabeça, sabe? Sim. Boa. E pegou, colocou o vestido e deu umas amarradas. Ele tá tentando fazer alguma coisa pra ser útil. É, mas eu falo, bom, a gente vai ter que ir de carro. Deixa ela no carro. Deixa ela no carro, a gente estanca esse sangramento dela aí, faz um saco com as roupas, amarra, fecha e taca ela no carro, no banco de trás ali, pô. A gente vai ter que ir de carro pro local, ou não? É, você viu que ele parou assim, tá uns 600 metros daqui só. O local da missão? Ah, tá. Aham, eu trouxe pra vocês pra essa região específica porque eu sei que tá perto. Irmão, eu fui de moto lá e... Mas não se preocupe, essa região... Não, não foi pro rumo que você foi, não. Ah, tá. Pro outro lado. Bom, eu tiro a minha katana assim, mestre. Dou uma limpada nela, guardo de volta. Então acho que nos resta agora ir até o local que realmente é onde vai nos dar dinheiro. Mas antes, Dylan, venha cá. Eu pego, mostro um dos... Eu puxo um cartãozinho assim, mestre. Dado do cheque, tá ligado? Tiro assim. Uhum. Você sabe onde eu posso vender isso? Você compra? Quanto vale? Eu não sei, mas você compra. Você não, compra. Mas eu não... Por que disse que eu vou vender pra ele? Eu sei, vale... Você vê o que ele pegou, olhou assim. Aí atrás tem um chipzinho que mostra quanto que vale. Você viu que cada um desses cartãozinhos tinha uns 15.
É, cada um deles vale mais ou menos 200 euros. 200 euros? Eurodólares. Então é... Então com 15 é, deve, valeu, deve ter uns 3 mil ali. Aí você viu que ele, ah, se a gente tentar vender isso no... nos mercados negros da vida aí, a gente consegue uns 500, uns 1.500, 2.000. Mas sabe, meu mestre, nessa hora aparece o meme do Faustão atrás de mim, tá ligado? A gente? Eu dou... É tipo, pensando pro Dylan, tá ligado? O meme do Faustão assim, a gente? Eu falo, não, beleza então, gente. Eu... Na verdade, tem um cara aqui no bairro, é, ele é amigo do cara do Fixer que contratou vocês, do atravessador que contratou vocês. É, o nome dele é Silas, ele é dono de uma loja de taco aqui no, do bairro, que no fundo é um sistema de contrabando de peças, e eu tenho certeza que ele dá conta de vender esse negócio pra gente. Beleza. De boa utilidade. E aí eu puxo a arma também, que eu peguei lá, e mostro pra ele. Eu não sou um bom exímio identificador, mas notei que essa arma tem algo valioso, não? Aí você viu que ele pegou, olhou assim. Aí você viu que quando ele abriu a palma da mão, ele tirou a luva. Ele pegou, olhou pra arma. Aí ele identificou a arma, tirou a luva dele, que ele tava usando umas luvas de motoqueiro. É, ele tirou a luva e no punho dele, assim, tem algum tipo de leitor de alguma coisa. Aí ele segurou a arma e só falou isso aqui, ó, uma revólver inteligente. Ah, é uma arma inteligente. Isso. Ah, beleza. Tá, eu cato ela. Basicamente, a gente sabe facilmente quantas balas faltam. Ela atira quando a gente sabe que tá... O target nosso tá na mira. É uma mira, uma arma que fica mais conectada com a nossa cabeça do que uma arma comum. É aquela que atira sozinha, né? Se você pensar, ela... Isso. Não é que você pensar, ela vai atirar no momento que você sabe que o cara tá na... Entendeu? Beleza. Tá. Mas não vai ter engano, tipo, você sabe que o cara tá na mira, mas você não quer atirar, ela vai lá atirar. Não, né? Ela vai atirar quando você quer que ela atire. Beleza. Tranquilo. Bom, depois a gente vê isso aqui certinho. Guardo ela e eu falo pra eles. Bom, acho que nós, então, não temos mais nada a perder aqui. Vamos para o que realmente vai nos dar dinheiro, porque até agora eu só tomei bala. O meio já passou da hora. Bora. Então vamos. Eu guardo a katana assim, mestre, dou uma olhada nela, tá ligado? Aí eu penso, bom... Uhum. Devia ter cuidado de você com mais carinho. Porque, tipo, a hora que eu podia usar ela primeiro, eu usei a arma, tá ligado, mestre? Meu personagem tá meio uhum. em conflito, assim, agora, interno. Peraí, gente, só um instante, por favor. Ô, mestre, nesse universo não tem uma poçãozinha, não? Só se você for do médico. No médico eles consertam tudo. Oh, o Dylan não tem proficiência aí, não? Tem, não. Tem um médico pró na região? Tem em todo lugar. Você pode, inclusive, ligar que eles vêm até... E quanto custa isso aí, mestre? Isso. Quanto custa uma curinha aí? Você fala drive-thru que você chama e o cara vem? Não, drive-thru não, né? O iFood de cura é 700 dólares. Que isso, rapaz do céu! Eu olho, então, puser a cauterinha e falo, ó... Prepara aí que... Dessa vez não será só eu não, viu, meu amigo? É, só você não dar a cara na frente de quatro malucos metendo bala. Vai ficar tudo certo. Bom, eu vou lembrar disso a hora que você precisar. Acredite, eu não vou precisar. Então tá bom. Kaká, você recebeu uma mensagem da sua noiva, barra namorada, que mora com você, perguntando Opa. Se tá tudo bem. Como é que ela... Eu só pergunto, tá tudo bem? Aham. Uhum. Só mandou, tá tudo bem? Eu respondo que tô fazendo um serviço. Aí ela só responde, tive um sonho ruim. Acordei com uma sensação estranha. Que sonho? Vai ter que voltar pra casa. patroa tá mandando, hein?
É, que você corria no corredor. Cara, velho, tá grávida aí não, pô. Você corria no corredor que não tinha fim. E eu te chamava e você nunca voltava, só continuava andando. E o corredor nunca chegava em lugar nenhum. Mas você insistia em continuar correndo nele. Parece uma coisa que eu faria mesmo. Aí eu vou falar que... Mas tá tudo bem, foi só um sonho. Volta a dormir. Ok. Ô, mestre. Vou mandar um coraçãozinho. Beleza. Aí só nesse meio aí período... Aí você mandou... Ela respondeu depois do ok. Passou um minutinho assim. Aí ela falou, notícia da sua irmã? Nada. E nem do meu irmão. Você vai achar, você vai ver. É o que eu tô achando também. Ok, pode falar, Takashi. Não, você vai falar que nesse momento, antes da gente partir, eu vou pro lado, encosto na caminhonete e eu puxo um diário que eu tenho e eu começo a escrever nele, tá? Tipo, você okay. Leu, né, meu background lá, você viu como é que é. Então, uhum. Tipo, é ele, tá ligado? Eu continuo, tipo... Escrevendo ali algumas coisas. Depois eu te mando. Beleza. E Cobra, você também recebeu um convite do Alan, que ele te manda toda semana, que é um convite que ele... O Alan é o gerente do Atlantis. Uhum. É o da boina que tem um olho branco. Ele te convidando pra um show no sábado, que ele é o baixista. E que dia que a gente tá? Tá na quinta-feira. Fala, tá fechado, Alan. Quanto vai pagar isso aí, sabe, esse show? Só responder, é só pra assistir, porra. Pô, achei que fosse pra eu tocar com você. Mas beleza, vou ver o que eu posso fazer. Aí você viu que ele só colocou ok. João não para de falar de você. João é o segurança. o João é maneiro. eu curto muito o João, ele é maior gente boa. Ele tá quase convencendo a galera fandom da sua banda. Aí eu falo pra ele, pô, você tá me devendo do último show que você não me pagou, hein? Aí ele só colocou final do mês, 3 pontinhos. Vou cobrar juros. Aí ele não respondeu mais. Aí bloqueou. E a banda dele chama Don Quixote Esquizofrênico. Da hora. Curti. Vou lá assistir o show do Alan. Beleza. Cara, eu tô muito à vontade no banheiro. Eu posso ir lá rapidão? Vai lá. Pegar uma aguinha. Vou no banheiro também. Pode ir aí, Mati. Segue o baile. Ok. Peraí. Só uma perguntinha que a gente tava discutindo aqui em off. Quanto que foi a grana que a gente recebeu antecipada? Foi 7 mil. 7 mil? Tem algum isso. Médico aqui, cara? Aqui perto? Pode providenciar. Que dá pra dar uma barganhada aí? Porque eu vou catar parte dessa grana aí, da minha parte. A gente rachou essa grana já? Já, né? Você pode pedir seu agente pra poder providenciar pra você, que é o sistema operacional do seu celular, do seu... Se não rachou a grana, cara, eu vou pegar e vou pedir pra dividir aí, velho. Ó, vamos dividir porque eu preciso curar, rapaziada. Não vai dar, não. Uma dúvida que eu tava tendo, cara, por exemplo, o Colute chamar essa emergência aí. Essa emergência trata todo mundo ou é individual o preço que tem aí? É individual, velho. Nossa, é pesado mesmo. Ô, mestre, não pode negociar esse valor, não, mano. Tem um hospital aqui perto... Tem um hospital relativamente perto daqui, que se você for lá, aí é $200 a consulta. Não, eu vou lá agora, então. Eu falo pra rapaziada aí, ó. Seguinte, galera, a gente vai sendo uma... É muito provável que a gente entre em combate e eu preciso não fechar precisa esse... Não nem ter que explicar, irmão. Pode ir lá. Vai preciso na fechar esse buraco aqui, rapaziada. Foi por vocês, hein? Foi por vocês. Eu falo assim, bato no peito assim, ó. Foi por vocês. Isso aí, se precavendo. Ô, mestre, e aí eu vou... Eu pego, cara, vocês vão esperar aí? Uhum. Ah, vamos com ele, eu vou com ele. Eu vou ficar ali. Então, bora, cobra.
Quem sabe ainda dá um rolê já aqui pra ver se tem alguma coisa útil também. Ok, cara, vocês saíram do estacionamento, pegaram as ruas principais ali do Parque Industrial e da Zona Norte no geral. Vocês estão numa região mais afastada e tudo mais, vocês pegaram a avenida principal. O Dylan ficou atrás seguindo você com o carro da mulher. Vocês pararam no hospital, estacionaram na frente, desceram. E pra acelerar a narrativa, você pagou o pessoal, uma médica te atendeu, um médico te atendeu. Um médico? É, isso, pô. te deu remédio. Tem uma enfermeira aí, não? Não. Inclusive, atenderam você médicos e enfermeiros. Nossa! Então, nesse momento, eu mandei uma mensagem pra Laura. Falei que eu tava no hospital me recuperando, que a gente teve um imprevisto muito grande. Tirou uma foto com a pulseirinha, né, do hospital pra mandar pra ela. É, não, eu peguei e mandei assim, tá ligado? Não, é real, mestre, eu mandei uma mensagem pra ela. Beleza, rapidão. É, o médico, ele meio que fechou os buracos de bala. Você falou que era um buraco nas costas, mas é bem mais, tá? Você levou um tiro. Não, o cobra que tá comigo vê isso aí. Ah, porra, mano, o cara falou que era um, mas só pra não ficar com dó dele aí, tanto de bala que ele tomou. Ele meio que fechou. O hospital que você tá não é esse hospital gran fino, né? É um negócio mais humilde, assim. Mas eles fecharam os buracos de bala meio que com uns soltador de grampo. Só que é um negócio meio tecnológico, não é grampo de fato, né? Meio que cola os buracos, fecha os buracos de bala e tudo mais. E aplicaram algumas doses de remédio em você que deram uma aliviada na dor. Tiraram a possibilidade de você ter alguma infecção e... Enfim, cuidaram de você do jeito que tinha que ser cuidado. Aí pode jogar 2d6 de cura aí pra mim. Achei que era a cura completa, hein, sobre mestre. A Laura. Pô, nós tá aqui, o mestre, sentadinho, bonitinho, cura completa. Mano. Tamo sentado no hospital aqui. Cura completa aqui. É só descanso. É só descanso. É, tirou uma rolagem boa, hein? Não foi tão ruim, não. Coloca 30 de vida. 30, beleza. Sobre a Laura, o que você mandou exatamente? Eu mandei pra ela que o dia foi exaustivo. Ainda não conseguimos fazer o combinado, que teve um imprevisto. E aí eu pego assim, tiro uma foto assim, no hospital assim. Meio os caras mexendo nas minhas costas. Mando pra ela, né? E falo, mas em breve estaremos juntos. O trato será feito. O que foi combinado será entregue. Aí você viu que ela respondeu, devo me preocupar? Não por enquanto. Elijah precisa saber disso? Não. Aí ela te mandou uma selfie dela. Olha! Aí, rapaziada! Ela tá com o cabelo meio bagunçado e ela tá tipo assim, ó. Isso aí. Eu falei das minhas. Abri a foto aí, ó. Eu mando pra ela só. Tô fortinho. Beleza. Eu falo assim, você pelo jeito é daquelas que gostam das coisas mais selvagens, então. 3 pontos. Ela mandou 3 pontos de volta. De onde exatamente você tirou isso? Ainda bem que os personagens não estão vendo isso. Ela perguntou? É. Eu tenho um senso elevado das coisas. Aí nisso eu tô esperando meia hora lá no hospital. Eu falo, e aí, mano? Já arrumaram? Te arrumaram? Aí, vambora. Você viu que ele tá... Eles estão prendendo, colocando injeção nele, costurando os buracos de bala. E você viu que ele tá assim, meio com o olhar vago, dando umas risadas. Você viu que o olho dele... Você viu que o olho dele, ele tá plugado na... No agente dele. Eu pergunto, com quem você tá falando? Com a minha família. Dá pra ter um... dá pra ter um momento... Dá pra ter um momento de privacidade, cobra? Pô, mano. Beleza, vai logo aí, fala pra eles irem logo. Calma, eu não posso ordenar que os caras façam mais rápido porque o serviço é em mim. Então deixa eu relaxar aí, pô.
É, enquanto isso, enquanto vocês estavam lá, o Dylan tava lá com o Kaká. Kaká, você viu que o Dylan, quando eu tava estacionado esperando, como eu disse, esse lugar onde eles estão, o pessoal do Matador, eles chamam esse lugar de Poço. E é uma antiga estação de metrô. Só pra te lembrar, o Caio mesmo, que depois que estourou a bomba atômica, teve muitas partes da cidade que foram alagadas. Nesse momento, em 2046, o sistema de metrô, que era subterrâneo, ainda não foi totalmente recuperado. Então, tem várias regiões da cidade que basicamente perderam o seu metrô. Essa região é uma delas. Não por causa do alagamento, mas porque os lugares que ela ia foram alagados. Então, ela tá inoperante, mas tá funcional. Entendeu? Entendi. Funciona, mas não tem ninguém usando. E de alguma forma, esses caras assumiram o controle de lá. Voltando pra conversa em si. Eu acho que você consegue pegar a planta do lugar, talvez. Pra gente conseguir entrar de forma mais furtiva ou, sei lá, antecipar coisas que podem acontecer. Então, o que eu tava pensando e imaginando é da gente fazer primeiro um scout na área, uma investigada, planejar nossa rota e ver realmente um mapa do lugar, mas você já conhece os nossos aliados, né? Infelizmente. Como assim? Mas, vamos fazer o possível. Mas é o seguinte, eu não sou nenhum netrunner como você, eu já vi que você... Ai, que verminoso esse Kaká, velho. É capaz nesse... ou no ofício que você escolheu pra sua vida. Mas eu sei algumas coisas sobre tecnologia e eu tentei durante essas semanas que eu fiquei de bituca ali pra poder vigiando a entrada e a saída da base deles e dessa estação de metrô. Eu tentei hackear o sistema deles. Não o sistema hackear? Deles, mas o sistema do metrô. Não deles. E foi... Eu assumo que foi algo que eu não podia ter feito, mas... lembra daquilo que eu tava tentando barganhar? Que eu sabia uma informação extra? Era isso. Eu descobri a senha, a primeira senha pra entrar. Já eu é acho alguma que pode coisa. Pode facilitar sua vida. Com certeza, mas você acha que você foi rastreado? Ah, com certeza eles sabem que eles podem saber, se eles tiverem um netrunner com eles, que alguém tentou entrar no sistema, mas eu não consegui pegar nada, não. Foi basicamente um treinamento pra mim. E pelos dias que você ficou dando a vigiada neles, você percebeu se eles têm alguém com perfil de netrunner na equipe? Não. Pelo contrário, é um bando de brutamonte. Perfeito. Então, a chance deles terem... Os netrunner costuma ser mais magrinho, assim, que nem você. Né? Tem esse perfil mais zoado mesmo. Aí você viu que ele colocou a mão dentro da jaqueta, assim, te entregou um papelzinho. Essa aí, o que é a senha? Eu notei pra não esquecer. Aí tá escrito assim, rasgado 666. 666, beleza. Os gatos, se eu não tá aqui. Parece senha de crack. Notado, rasgado. Perfeito, já vai ajudar bastante. Okay. Cara, que bom. Então é aquela primeira porta que você precisa abrir, já tá aberta, teoricamente. Show. Beleza, depois de uns 20 minutos, 30 minutos, voltou o Cobra meio de cara feia, meio impaciente, andando na frente, pisando dura. Não, mestre, eu quero ter um diálogo com ele, tá? Com o Cobra. Ok. Eu quero ter um diálogo com vocês... ele. Não, cara, eu saio do quarto, assim, né? Tipo, visto a minha... Não é bem uma jaqueta, né? Tipo, já tinha falado contigo, né? Meio diferente, não é uma jaqueta convencional. Ela fecha meio assim na diagonal, né? Uhum. Aí, tipo, eu vou andando com ele e falo... E aí, Cobra? Terminei, cara. Foi mal a espera aí. Tu tem que fazer alguma coisa por aqui ou podemos seguir? Eu falo, ó... Cara, obrigado aí, porque fui eu que comecei aquele combate e eu ia me sentir culpado se algo acontecesse. Aí eu estendo a mão assim pra ele, tipo, no soquinho, tá ligado? Ficar tranquilo.
Eu não sou desses. O que você precisar da minha ajuda, do meu auxílio, pode contar comigo. Quando eu entro numa missão, eu vou nela até o final. E ao contrário do Kaká, eu nunca deixaria um amigo na mão ou em perigo. Eu não faria o que você fez, mas a partir do momento que você se predispôs a ficar em risco, saiba que teria minha ajuda. Valeu, mano. Vamos cumprir essa missão aí e ganhar uma grana. Essa é a ideia. E vamos dominar Night City. Aí eu dou um toque nele de novo assim. E beleza, a gente vai. Cara, você fala, depois que vocês tiveram essa conversa com as heróis, parou da recepção pra pagar. Aí a mulher te deu um recibo assim, tipo, $280. Aí eu... os 80 dólares e umas 3 seringas que ela entregou. Falou que você tem que tomar uma vez a cada 24 horas. Aí eu quero usar sedução na mulher do caixa pra pedir um desconto. Aí sim, pô. Olha! Interpreta aí. E aí, mas 280, meu amigo, aqui salvou a minha vida. E salvou a vida dos meus amigos. Não tem como deixar mais barato aí. A gente tá meio quebrado. Sabe como é, né? Meu querido, boa parte das pessoas que a gente atende aqui são pessoas que estavam ajudando alguém ou se matando pra alguém. Isso não é muito bem um argumento. Mas joga o sedução aí. Ela é velha, mestre? Tem mais a ver com o olhar do que a palavra. Não, tem uns 28, 29 anos. 18? Pô, ela é bonitinha, pô. Aí você vê que ela... se ele achar que não, que tá bem, não precisa dessas seringas, desse remédio. Aí dá pra poder ficar por 200. Ah, mas aí, mestre, eu sei que eu preciso, mano. O que o doutor falou? Não quero saber que eu vou... Eu viro assim... Ô, minha senhora, com todo respeito, tá? Mas eu quero saber o que o médico falou. O que ele anotou aí no papel? Isso aqui é pra poder ver. Isso aqui é só preventivo. Pra caso aconteça algo, não acontecer algo muito grave. É, mas. Então, só pra evitar infecção. Eu vim aqui nesse hospital, tô pagando pelo serviço pra ser atendido. Matar alguma bactéria. Pra ser atendido pela recepcionista. O que o médico me falou? O médico falou pra mim. Eu não te falo nada, não, cara. Ah, então fala, minha senhora. Eu não te falo nada, não. Então, assim, ó, eu vou ficar com... Pode ficar com essa seringa aí, então. Ela é uma das enfermeiras que te atendeu, tá? Ah, ela é enfermeira. Achei que era recepcionista, pô. Não, ela não te atendeu, não. Mas é uma enfermeira. Ah, é uma enfermeira. Você foi atendido por homens. Porra, velho. Fala, bom, então, mas... realmente é necessário? Olhando assim pro meu porte físico, eu tô acostumado a tomar tiro, sofrer corte. Nunca peguei essas doenças aí, não, moça. É o que eu disse. Se você achar que você tem... anticorpos pra lidar com sujeira, infecção, insetos. Isso é que manda. Aí eu falo assim, não, de corpos. Eu falo assim pra ela. Eu falo assim pra ela, de corpos eu entendo. Eu dou uma piscadinha pra ela assim, mestre. De corpos eu entendo. Aí eu passo a mão, eu passo o dinheiro assim, tá ligado? Na mesa. Ok. Aí você viu que ela pegou o dinheiro e colocou embaixo assim. E só voltou pra trás, só parou assim, olhou pra você e virou as costas. Mas antes de ir embora, ela virou e deu uma olhada pro cobra. Eu viro pro cobra, cara. Você não viu, mas eu vi. Ela te olhou ali, cara. Você já tá roqueirão aí, tem banda, pá. Deixa uma pros caras aqui também, pô. Aí eu vou lá e deixo meu número, porque uma enfermeira, né, a gente sempre pode vir a calhar aí, a gente... Beleza. Você passou só o número pra ela, como é que você fez isso? Não, eu fui lá e perguntei. Você tem algum número que eu possa anotar? Eu quis que ela me passasse o número dela. Aí você viu que ela ficou meio vermelha assim. Eu não deveria fazer falar sobre isso no meu trabalho. Pô, mas é só me passar um papel aí com o seu número. Aí você viu que ela olhou pro lado, olhou pro outro. Aí te esticou a mão assim e te passou pro Cyberware o contato. Beleza. Aí eu mando já uma mensagem com uma carinha pra ela ter meu número. Uma piscadinha. Ah, esse aí é baladeiro mesmo, hein? O Pedrão é baladeiro mesmo, pô. Poucas ideias, irmão.
Beleza, ela virou as costas e saiu. Beleza, aí a gente vai embora. Ok. Você sabe que não é. Você não seduz ela, não tá apaixonado. Ah, eu sei. Tá, tipo assim, tô te dando uma chance, sabe? Número da enfermeira ali, né? É. Nessa hora eu penso assim, mas, pô, esse cara é do meu. Esse cara aqui é dos meus mesmo. Vambora, cobra, é agora. É. Beleza, então, ao contrário do que eu expliquei, os dois voltaram rindo se fossem velhos amigos. É. Vocês querem fazer mais alguma coisa? Meu personagem tá dormindo. Eu chego de braços abertos aqui, ó. Meus amigos, quanto tempo, não? É, faz tempo mesmo. Demorou. Me sinto bem melhor agora. Pronto pra tomar mais bala? Não só tomar, como cortar carnes e pedaços metálicos. Aí sim. Vambora, então. E o senhor... Seguinte, você viu que o Dylan... Esse lugar que vocês estão é meio movimentado, tem... Esse lugar que vocês estão andando é bem movimentado, assim. É um hospital na avenida principal da zona norte da cidade. É, então tem um pessoal andando na rua, muito carro passando... O hospital é aqueles. É um prédio de uns 6 andares, muito claro, branco, com um monte de neon, luz e tal. Nesse momento, super claro. Nesse momento eu dou um soco no Joseph. Acorda aí, mano. Cobra venenosa, desgraçada. Que horas são? Tá na hora de ir pra missão. Que horas são? Aí é com o mestre. São umas meia-noite já, cara. É, mas tá assim, é o que eu falei, tem algum movimento, gente, carros passando e tudo mais. Então vocês estão numa região que é difícil notar em vocês, entendeu? Porque tem muita gente na rua. Então, você viu que o Dylan tá mais... Aí ele falou, a única coisa que eu sei sobre essa estação, eu não sou dessa região, mas pelo que eu já conversei com as pessoas e... tentei descobrir pro Elijah, eu sei que a estação ela é meio fechada, ela não é muito ampla. Então talvez dar tiro não vai ajudar. Pode ser que... Não que não vai ajudar, lógico que vai ajudar. Mas talvez... se vocês tiverem armas brancas, talvez seja algo sensato de ter facilmente em mãos quando a gente estiver lá. Porque se a gente se encontrar com um cara e ele tiver com um bastão na nossa frente, às vezes ele consegue ser mais rápido que a gente puxar o gatilho na cara dele. Fique tranquilo. É bom a gente tá com uma arma de fogo em uma mão e uma arma branca na outra, caso algo aconteça. Tranquilo. Fora isso, tem alguma dica, Dylan? Tem algum local que você acha melhor a gente entrar? Alguma... É o que eu disse pro seu amigo aí, o Kaká, diz pra ele que eu sei onde é que é a entrada e eu sei qual que é a melhor entrada, mas vocês podem escolher das que eu vou mostrar pra vocês, e eu sei onde é que é a entrada do sistema deles, se o Netrunner quiser encontrar alguma coisa, pode ajudar vocês. Como eu disse pra vocês mais cedo, tem duas entradas. Tem a entrada principal do metrô, que é uma entrada que fica na calçada, uma escada pra baixo, simplesão. É lá que fica o sistema, na metade da escada, então ele vai ter que entrar de forma bem furtiva. Ela tá cercada de grade, então ele vai ter que pular a grade, entrar lá dentro e dar jack no sistema deles pra poder pegar alguma coisa e torcer pra ninguém ver. Ou vocês escoltam ele, o que vocês preferirem. E tem outro lugar que eu falei pra vocês que eu acho que tem alguma passagem pra lá, que é uma casa que fica perto do estacionamento que a gente... Mas a entrada do metrô é no meio de prédios, então talvez as pessoas podem ver. Mas só talvez, meia-noite, essa região costuma manter pra si mesmas, fechar a cortina, desligar as luzes, fingir que estão mortas. O que você dá de dica? O que você acha melhor aí? Eu acho melhor entrar pela entrada principal. A falta de segurança, de não saber o que tem dentro da casa, me incomoda. Pelo menos me incomodaria se fosse eu que fosse entrar. Tá, e pra gente levar o nosso Zé Cautela aqui até o lugar mais próximo pra encontrar o mapa dessa região, pra onde é? Principal. É na,
na entrada do metrô, alguns quarteirões atrás do prédio onde eu costumava viver. Bom, eu voto pra gente ir lá então. Levar ele até o local, escoltar e... Porque ele pegando as informações precisas de onde vai estar a carga, é melhor do que a gente entrar num lugar sem saber, ter a chance de enfrentar vários e vários soldados à toa. O que é que vocês preferem? Concordo. É isso aí. Por mais que o local possa estar mais protegido, a gente consegue mais na furtividade, eu acho. Mas de qualquer forma, se vocês quiserem mais alguma informação que o Netrunner pode conseguir, vocês vão ter que ir pela entrada principal de qualquer forma. Porque é lá que tá a entrada do sistema pra ele fazer jack. Pela entrada principal também? Isso, só tem lá a entrada pro sistema do metrô. Bom, então vamos. Eu viro, eu já vou em direção à moto. Estamos perdendo muito tempo. Daqui a pouco amanhece e nós estamos aqui nesse estacionamento ainda. Eu fui no carro Lata Velha. Lata Velha é foda, hein? Ok, vocês tiverem que esperar uns 30 segundos pro Joseph conseguir ligar a caminhonete. Tentando ligar, até que ele conseguiu ligar o Cobra e o Takeshi vindo atrás de moto. O Kaká e o Dylan no carro da corporativa. E o Joseph na caminhonete. O Dylan foi guiando junto com o Kaká pra região. Vocês pararam aqui, ó. Agora a gente pode usar o mapa. Mapa que a gente vai usar. Até que ele parou aqui. Tá faltando o Kaká, o Kaká e o Joseph que tá pequenininho, mas vocês estão aí. E apontou pra uma entrada de metrô que tava na calçada. Ô, mestre, vou rolar um notar aí, tá? Ok. Eu queria também fazer isso. Beleza. Kaká, você vai fazer aquele mais Netrunner ou vai fazer o tradicional mesmo? É aquela primeira ação do Netrunner que eu tô te perguntando se você vai fazer. É a Scanner. Não, eu acho que eu vou esperar então ver o que eles vão notar. Eu também vou já. Pra fazer qualquer coisa. Ok, todo mundo pode jogar, quem quiser perceber as coisas. Tirei 17. Caralho, Pedro, tá brilhando. Caraca, irmão. Não, já descobriu onde tá, sabe onde tá a carga. Jesus. Você sabe o que ele fez? Ele tirou 10 no dado, aí quando você tira 10, você joga outro dado. Aí ele tirou 10 de novo. Nossa, pode crer. Vocês todos, cara, vocês foram andando devagarzinho nessa rua quando ele já mostrou assim. Vocês entraram na rua e ele já apontou. Olha ali, Kaká, tá vendo a entrada do metrô? Aí você consegue ver na calçada, é uma. Aquelas entradas bem de Nova York, sabe? Aquelas entradas de ferro, que é basicamente como se você estivesse andando. Se você descesse na escada pro metrô. Só que ao redor tá tampado com uma grade. Que é uma grade meio móvel, assim, se você puxar, você consegue tirar ela, sabe? Meio que puxar ela. A entrada que eles entram é por ali. E eu sei que o sistema dele tá na metade da escada. Uhum. Eu vou perguntar pro nosso amigo, vocês... Sistema? Viram alguma coisa? É o data pool que chama, é o lugar onde ele vai se conectar com o sistema do metrô, pra hackear. O maçarico não resolve. Tá doido pra usar o maçarico. Virou o Vlad lá do canal, lá o Área Secreta, pô. Joseph e Takeshi, vocês ficaram dando uma olhada ao redor, tentando olhar pras janelas pra ver se alguém tinha observando alguma coisa ou algo nesse sentido. Vocês não viram ninguém, não viram nada. Cobra, você, ao contrário deles, cara, você viu um rato passando correndo na rua. E animais nessa região e em Night City e no mundo atual é muito difícil você encontrar. Até ratos são difíceis de você encontrar. Então você viu um rato passando correndo na rua, te deu até um flashback, uma nostalgia do passado, uma nostalgia dolorosa.
e que você já teve que pegar esses animais para alimentar sua cobra. E refletir sobre isso te deu a nostalgia dolorosa de ver um animal ali correndo sozinho nas ruas, como você já correu nas ruas antes. Ok, cara, você viu que vocês todos viram que as cortinas desses dois prédios que estão um de cada lado, elas são todas fechadas, tá tudo fechado, tá tudo escuro, a iluminação pública não existe, os postes estão todos desligados também, parece cena de filme pós-apocalíptico, tão escuro, silencioso e apagado que as coisas estão nesse momento. E aí, gente, o que vocês querem fazer? Ah, eu vou esperar o cobra. Está estacionado perto da entrada ali mesmo, igual você botou ali no mapa? Pode. Dá pra entrar, mestre? Abrir ali e arrancar a grade? Dá. É o que eu falei, dá pra ver nitidamente que ela não tá pregada no chão. Então ela é meio que... Você consegue quebrar ela. Eu vou chegar e arrancar ela fora. Pera, você tem furtividade? Tenho. Você viu que o... Peraí que eu vou rolar aqui. Quando vocês começaram a chegar, quando vocês começaram a se reunir, o Dylan falou, não é melhor deixar o Kakai sozinho? Ele consegue pular a cerca e ir até lá, pegar as informações, voltar. E a gente pode ir até a casa, como vocês estavam pensando. Tá, eu rolei furtividade aí, mestre. Tá? Só pra... Enfim, pra ficar menos visível. Você vai conseguir tirar lá o Kaká? Consigo, eu acho. Mas não é melhor ficar aqui com ele não, ô Dylan? Eu tenho receio de já aparecer alguém aqui e ele não conseguir se virar muito bem. Fica próximo. Vai ver se acontecer alguma coisa, ele dá um grito e a gente tá aí entrando. Mas pra que, é que você tá, quer ir pra casa? Não, é você que tinha sugerido isso. Não, mas eu acho que o ideal agora é a gente ficar perto dele, não? Não, ele pega as informações e volta. Eu não tô falando pra gente... ele traz as informações pra gente e a gente usa essas informações pra se planejar antes de entrar, pra gente não fazer nenhuma estupidez. Tu vai ficar bem aí, Kaká? Acredito que sim. Não, a gente espera ele, né? Te dei cobertura. Beleza, cara, vocês podem ir conversando com o agente de vocês. Tá, eu tô com um rifle equipado. Okay. Eu tô naquele esquema clássico também. Usar a música de Netrunner. Beleza, cara, vocês meio que pegaram um carro, deram uma afastada com os carros pra ficar muito na cara, que vocês estavam ali do lado pra tentar dar uma deixar mais discreto. Vocês ficaram meio que um do outro lado da rua, um mais próximo. Tentando meio que se esconder atrás de mureta, de escada para os prédios, de um poste, tentando camuflar ali no ambiente para vocês ficarem próximos e escutarem caso alguma coisa aconteça. Você viu que o Kaká foi para metade da rua, assim, veio correndo, deu duas pisadas na cerca e pulou para o outro lado. Já tô vendo a escadaria? Você consegue ver a escadaria, cara? E na metade da escadaria fica... Olhando... Rapidão, acho que eu não cheguei... Não, eu ia fazer um negócio ocular, mas não deu dinheiro, é verdade. Beleza. Até a parte que fica escura, eu consigo ver o terminal? Ou tá mais... Você foi descendo alguns degraus, cara? Você conseguiu ver. Ele tá bem... depois de dois lances de escada. Você consegue ver ele. Você parou, tentar escutar, não tá escutando nada. Parece que tá bem silencioso. Não precisa nem jogar teste. Não. Só se você quiser. Beleza. Se você quiser perceber alguma coisa que você não tá percebendo naturalmente. Então eu quero. Peraí, deixa eu ver. Cadê? Nossa, a música tá parando. Eu começo a pensar que não foi uma boa ideia deixar ele sozinho, mestre. Você viu que ele tá descendo silenciosamente lá pra baixo. Ah, joga stealth. Furtividade. Eu pergunto pros caras, realmente fizemos o correto? Não que me preocupe muito com o Zé Cautela, mas... Não sei. Beleza, 17 de furtividade. E agora roda o notar aí. Cara, eu não tô achando notar, mano. Será que eu não botei notar? Não, esse é o primeiro. É atenção barra notar a skill aí.
É, beleza, cara. É, você tentou concentrar um pouco pra tentar escutar alguma coisa de lá de baixo. Tá muito escuro, você não consegue enxergar lá embaixo. Você tá escutando barulho de... Sabe aquele barulho elétrico de lâmpada? Você consegue escutar isso à distância. Tipo um barulho de estalo de lâmpada. Mas esse, mesmo com esse estalo, parece que essa lâmpada, onde quer que esteja, não tá iluminando o suficiente pra você enxergar alguma coisa. Mas você tá conseguindo ver o sistema e você não tá vendo nada vindo, andando. Essa lâmpada pode ser alguma coisa de sensor de movimento? Tipo, o cara tá andando e a lâmpada você acendeu? Você acredita que não. Tá, então, beleza. Mais safe. É, vou lá hackear. Tirei o negocinho. Beleza, cara. Você desceu os dedos. Você parou, concentrou, tentou escutar alguma coisa. Como você não escutou, você pegou, ficou nas pontinhas dos pés. Desceu, tipo... 8 degraus em 2 segundos, rapidão, assim, bem silenciosamente. Sentou, tirou o cabinho, conectou no sistema, colocou o óculos, pegou o teclado e começou a digitar. Deu de cara numa porta, um corredor branco, se afastou do mundo, sua cabeça foi puxada pra trás e se apareceu no corredor. Você tem que colocar uma senha. Rasgado, ele tá aqui. Ah, moleque. Se eu tô enxergando ele, você perguntou? É. Aí você começa. Você colocou a senha, cara, expandiu aquele corredor na sua frente. Várias portas pra vários lados. E você viu que cada porta é pra uma estação. Até lá na frente. Caraca. É, acho que a primeira coisa a fazer é usar o Pathfinder pra ver onde essas portas podem dar. Ok. Nossa, aí tirou um, mano. Olha só, meu Deus do céu, olha lá. Ai, Zé Cautela. A rolagem não tá dentro. Beleza, cara, você começou a andar no corredor meio sem saber onde é que você devia ir e pra onde a informação tava. Você foi passando pelos corredores, você viu que lá no final do corredor tem uma escada pro segundo andar do sistema. No final tem uma escada pro segundo andar? Isso, as portas... Aquelas portas brancas, assim, retangulares, só com um número. Tipo, 22LR40. Vamos achar ele, quer ver? Esse cara tá demorando demais. É, ele sempre demora isso, normal. Mas é mais do que o normal. Eu acho que eu já vou pro segundo andar, mestre. Ok, cara, você foi andando pra... Pro segundo andar, assim que você chegou no segundo andar, assim você curvou, né? Você subiu a escada e você virou, que expandiu aquele corredor branco na sua frente. Lá na frente você viu um lobo todo cromado de ferro, feito de escamas, todo de ferro, com os olhos vermelhos, flamejantes. Ele virou, levantou a bunda pra cima, rosnou, joga a iniciativa. Vamos lá. Isso é um Black Eyes. Vão fritar o cérebro. Ô, Zé Cautela! Ai, meu Deus do céu, velho. O Zé Cautela não pode conversar com a gente pela cabeça, não, mestre? Daqui a pouco. 9. Oh. Então você age primeiro. Beleza. Você sabe o que é isso? Isso é um Black Eyes. É um sistema que tá ali pra proteger alguma coisa. Ele te ataca, a primeira reação dele é te atacar, ele é todo programado pra te atacar. Então você pode fugir, você pode abrir o seu próprio Black Eyes pra te proteger. Você pode se esconder, fazer o que você quiser, mas você sabe que o Black Eyes ele protege alguma coisa. Entendi. O Zap é só contra a Netrunner, né? O que eu tô vendo aqui agora. Isso. Ele não funciona contra o Black Eyes. Não. O Black Eyes, pra você dar dano nele, você tem que chamar seu Black Eyes. Você também tem um. Entendi. Virou de Pokémon isso aqui, mano? É tipo Digimon isso, né? Agora? Ah, então, mestre, é isso aí mesmo. Vamos fightar esse Black Eyes com outro Black Eyes. Beleza, cara. Quando você pegou e começou a digitar, esse lobo começou a correr pra cima de você, cara. Você vê que ele pega a pata, ele joga pra trás assim e fica assim, meio que fazendo uns pulos pra correr mais rápido. Pulou em cima de você, levantou a garra pra te dar uma patada. E foi na hora que você pulou pra trás e surgiu o mesmo lobo com uma cor diferente na frente dele. E eles começaram a se morder e enrolar.
e joga o ataque do seu lobo aí. Lembrando, quanto você tem de interface? Ai, 6. Fudeu, cara. Então você tem 3 ações de net por turno. Então você conjurou o Black Eyes, você abriu o Black Eyes, atacou ele, o Black Eyes inimigo, agora você ainda pode fazer mais alguma coisa. Mas eu já sei quanto que deu o meu ataque? Não, você vai jogar agora. Ah, tá. E você tem que acertar também, né? O ataque do Hellhound é 8. Aí joga um D10 mais 8? É, rapaziada, cautelinha tá em apuro ali, viu? O pessoal do chat tá frenético aqui, mano. Ok, é o suficiente pra acertar. Joga 3D6. Graças a Deus. Você sabe que o seu programa tem 25 de vida. Tem mais vida que eu, ó, rolagem boa. Beleza, cara, você viu que ele foi puxando, o seu lobo foi puxando partes das escamas de aço que tinham nas costas do lobo, e quando ele puxa, começa a aparecer um monte de número binário, sabe? 10100, um ano assim, o número binário fosse o sangue espirrando, sabe? E outro vem e morde ele também. Mas você ainda pode fazer alguma coisa. Posso atacar de novo com ele? Pode. Beleza. Você tem 3 net actions por ter 6 de interface. Deixa eu só ter certeza se é dividido por 2 ou se é dividido por 3, peraí. Ah, é dividido por 3, perdão, cara. Então você só tem 2 ações, era só isso mesmo. Então já era. Agora ele vai. Eu tirei 8. Ele vai atacar seu lobo. Mais 6 também. 13 é o que precisa pra acertar. Se você quiser, Kaká, dá pra você deixar eles brigando e sair dali, viu? Você não precisa ficar lá participando da batalha como se fosse um treinador Pokémon, não. Mas eu não posso avançar, né? Porque ele tá protegendo. Porque ele tá protegendo, não. Mas você pode voltar, tentar olhar outras coisas, enfim. Ele tá impedindo o avanço. Entendi. Cara, e aqueles lobos tão rolando nesse corredor comprido. E você consegue ver que esse corredor ele tem bem menos portas. E lá no final tem como se fosse uma redoma. Uma redoma com as paredes brancas. E nessa parede é cheio de furinho. Cheio de buraco. O tamanho de uma porta, mas no teto, nas paredes, tudo em volta. E você sabe que tem alguma coisa em cada um daqueles buracos. Caraca, deve ter muita coisa ali então. Fightar aqui. Beleza, você de novo. Vamos lá, vamos gastar todas as ações tacando ele lá. São 2 ações, né? Uhum. Vamos lá. Acertou, beleza. De novo. Deitou? Então deitou? Foi 14. Você tinha tirado quanto antes? 13? Isso. Beleza. Ele deu uma mordida, eles giraram, ele deu uma mordida nele também, eles continuaram girando, dando uma agarrada, puxando, mordendo a própria cara um do outro, assim, cara, puxando e voando aqueles números binários pra cima, 10010. Seu bicho pegou e rasgou a cabeça. A cabeça do bicho virou pro lado, e ele só virou, olhou pra você, tipo, pedindo mais coisas pra fazer. Vou fazer um carinho nele. Tá bom, aí, você chegou perto. Você viu que tem partes da cara dele que tá, tipo, dando um flick, assim, de imagem, sabe? Como se estivesse falhando, porque ele tá machucado. Tô de bola. Por enquanto, tem nada que eu possa fazer, beleza, né, curar ele. Não. Você não tem nenhum programa instalado ainda pra fazer isso. Mas você continua andando no corredor e ele foi te acompanhando do seu lado. Aquele lobão com escamas de aço te acompanhando. Você chegou lá no final, tem essa grande redoma de buracos, de furos. E você sabe que cada redoma daquela furo daquele tem outro número. Z47LB92. Z40 não sei o que. De provavelmente cada estação. Beleza. Eu vou então querer usar na minha segunda ação o Pathfinder aqui. Pra tentar achar o melhor caminho. Como você não tem nenhum impedimento e você matou o Black Eyes, pode jogar com mais 3. Opa!
Beleza, então vai ficar mais 9. Opa! Beleza, cara. Você entrou dentro de um buraco, você viu sua cabeça sendo deslocada por cabos dentro de Night City, entrando nos buracos de metrô, atravessando metrôs de cidade inteira, chegando numa estação do outro lado da cidade, olhando pra planta dela, voltando pro cabo, entrando dentro de outro cabo e atravessando a cidade, afastando, vendo a planta de outra estação de metrô, e você foi fazendo isso. Mas isso muito rápido, sabe? Não é como se fosse demorando, isso foi tipo segundos. Uhum. Em 4, 5 segundos você achou a planta do lugar que você tá nesse momento. Massa. E você pegou ela e você tá com o arquivo. Aí pra identificar ela tem que usar o ID no outro turno, né? Isso. Tá. Nada aconteceu esse turno, o sistema não tá reagindo a você por enquanto. Então pode jogar de novo. Então beleza, eu vou usar o ID. Aí continua jogando o interface, né? Isso. Ok, cara, você desbloqueou ela e pegou o mapa da estação. Massa, beleza. Essa aí é da estação que a gente tá entrando agora, né? Daqui aonde que eu tô quase descendo, ela vem aonde? É a de cima. Ah, tá. A da esquerda ali. Show. Mestre, eu consigo ver mais. Tem mais coisa no lugar? Cara, você acha que é esse andar. Você acha que vai ter muitos andares de controle, mas você com certeza acha que nos próximos andares tem. Uhum. Você consegue ver que tem mais andares de onde você tá. Eu consigo ver a passagem pro próximo andar? Consegue. Eu vou pra lá, então. Ok. Você entrou nessa sala, expandiu de novo aquele corredor. Dessa vez tem vários corredores, cara. Nossa. Mas como você usou o Pathfinder e você passou no teste, você sabe exatamente que caminho que você precisa seguir pra poder acessar exatamente a estação que você precisa. Então você seguiu esse corredor, virou em outro corredor. Você viu esse corredor mais curto na sua frente e uma porta com senha. Vamos lá, vou usar o backdoor pra tentar achar a senha. Adiciona mais 2 na rolagem dos pontos de sorte. Ok. Essa era 15 a dificuldade, viu? Ainda bem que eu usei. Então quando você falou mais 2... cara, assim que você passou, você viu que você pode ter acesso às câmeras de segurança do local e da energia do local. Nossa. Beleza. Inclusive, da energia dos trilhos. Show. Muito poder pra usar a cautela, velho. Eu posso... eu tenho que estar ali na interface pra poder usufruir da... De tirar energia, de acessar. Você pode andar câmeras, né? Isso. Isso. Você tem que estar a 6 metros de distância do lugar que você deu jack. Entendi. E se você sai. Lembra que você tá fazendo isso, mas você não precisa desconectar do mundo real, não. Você pode levantar, se movimentar, falar com eles. Você pode gritar, falar com eles, chamar eles, qualquer coisa do tipo. Você tem o Net Action e o Body Action. Meatbag, né? Saco de carne. Meatbag Action, isso. Isso. Beleza, cara, então eu vou ficar onde que eu tô numa posição, pô, legal ali dos sistemas, onde eu posso ver as câmeras, onde eu posso ajudar a galera com desligando alguma energia de alguma coisa. Então eu vou falar com eles mentalmente, falando, ó, já tô com acesso, tô com a planta, eu posso passar o arquivo da planta pra eles? Dá pra passar. Então eu vou transmitir o arquivo da planta pra eles, vou falar, eu cheguei num ponto onde eu posso controlar a energia do local e algumas câmeras. Então agora é a hora da gente começar a invadir. O que vocês querem fazer? Eu entendo nada de câmera mesmo. Eu falo, Zé Cautela, eu tô contigo, cara. Onde tu falar que é melhor entrar, eu entro. Sem levar pro lado pessoal, tá? conta quantos tem dentro. Então, mestre, eu vou acessar as câmeras pra dar uma olhada.
Ok, velho, você acessou as câmeras, você viu que lá no, dentro da estação de metrô tem 3 câmeras. Duas delas tá preto, porque tá totalmente escuro. E elas não têm infravermelho, não tem nada. Mas uma delas tá apontada para um lugar que tem um disco de neon pregado na parede. E ele tá emitindo a luz esverdeada e tá iluminando um pouco, assim. Tipo 1 metro ao redor. E esse 1 metro ao redor é suficiente para poder iluminar uma parte de um vagão de metrô que tá parado lá embaixo. Entendi. Eu consigo ver se tem alguma coisa no vagão ou tá muito escuro? Tá muito escuro. Tá, eu vou passar a informação para eles da seguinte forma. Tá muito escuro. Quem tiver visão noturna ou alguma modificação assim para enxergar no escuro, melhor ir na frente. No momento que eu tô vendo aqui, eu só consigo ter a visão perto de um dos vagões e não tem ninguém na frente dos vagões. Então, se eles estiverem, estão do lado de dentro. E você vê andares aí dentro ou é só um andar? Kaká, enquanto você tava falando isso, você tava assistindo a câmera, você viu alguém passando na frente do neon. Retiro que eu disse. Esquece. Alguém passou aqui agora. Aonde, Kaká? Na frente do vagão. Kaká, joga um teste de interface mais o D10 aí, por favor. Caraca. Nossa. Alguém pulou no sistema. Ai. Oh, não. Você tá escutando alguém no primeiro andar do sistema. Alguém tá hackeando também comigo aqui. Movam-se rápido. Joga iniciativa todo mundo agora. Ah, meu Deus. Oh, my God. Ô, Messi, quer terminar por aqui? E agora a gente tem... Pode ser, tá um ótimo cliffhanger aí. Dá um cliffhanger maneiro. Só fala o que rolou aí no final, vou rolar a iniciativa aqui. Basicamente, vocês têm que clicar no token de vocês. Ai, pera aí. Pra dar iniciativa, vocês têm que clicar no bonequinho de vocês e clicar em iniciativa, que aí aparece no turn order. Vai valer a primeira ou pode valer essa aí? E aí vai de Kaká. A minha valeu isso. Mais. Kaká. Oi. Assim que você falou, alguém entrou no sistema comigo. Anda logo. Você viu um cara aparecendo no segundo andar com um moicano verde. Verde com nas pontas amarelado. Com óculos de VR, com a jaqueta de couro. E você viu que ele só parou, olhou pra você, puxou um cabo de eletricidade assim na mão dele. Olhou pra frente e começou a correr pra cima de você. Enquanto ele corria, materializou do lado dele, correndo junto com ele. Pera aí, materializou o quê? Cortou. Outro lobo. Outro lobo do lado dele, correndo. O Kaká não tem lembrança, não é aquele cara da balada, não, né? Do moicano. Não. Aparentemente, não. Puta, mano. Falei que ia ver que é armário pra nós. Beleza, então é isso, rapaziada. E conforme ele foi chegando, você viu que a cara dele é meio queimada. Eles são queimadas. E você sabe que Netrunner, quando leva ataque, ele leva ataque direto no cérebro, né? Aham. Uhum. Então o cara pica... O cara é... pouca mestre, bosta, não. No caso, eu poderia usar esse Banhammer nele? Sim, o Banhammer é justamente pra você atacar outro Netrunner. Perfeito. Quando você chegar, já vou usar nele. Mas ô mestre, isso aí o cara tá correndo pra dentro, pra cima do Kaká, no mundo virtual. Dentro do sistema. Como que chama lá? Cyber. Briga de net virtual. Tem um nome, Cyber alguma coisa, pô. Fugiu o nome aqui agora. Tem um nome desse lugar. Eu tô procurando o nome aqui, mas esqueci já. Mas enfim, é lá dentro, não é aqui então. Isso, não é aqui. Ah, então pra nós tá tranquilo, pô. Desacautela que se vira lá, porra. Né? Tá, não ficou tirando na minha cara lá? Não, eu tomei o daninho lá? Safado. Então fechamos aqui hoje, ô mestre? Por mim, sim. Então, beleza. Fechamos.